E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Dandark da SGP e voltamos para mais uma live de desenho, live número 81, sem mais delongas. Vamos a elas porque a gente já tá atrasado. Essa que é a Sem mais introdução. delongas, porque a gente é de curtas aqui. Isso, exato. A gente é de humanas. Mas e aí, pô, tudo bom? Tudo em ordem? Como estamos? É, Mário Bom, Maravilha. é noite de Mario Maravilha. A gente teve uma live aí de da Nintendo falando. E vocês estavam perguntando, né? A gente estava falando um pouquinho previamente, assim, já vamos pegar o elefante da sala, literalmente. Literalmente. Que bosta de piada. Vamos Vou tirar o tirar erro o. da sala, vamos. Vai, Estamos no downhill. comentário sobre, né? O pessoal que me perguntou, né? Eu que sou fã de longa data de Mario, o que que eu achei, né? Do jogo em si, da proposta do jogo. E assim, cara, sem brincadeira, eu acho que é a coisa mais próxima de Mario World que a gente já teve até hoje. Porque assim, o que que acontece, né? Que é uma coisa que eu não sei se vocês sentem também, mas eu consigo ver bem claro, assim. Mario World, eu acho ele tão incrível não só pela proposta que é tipo, um jogo com 90 e poucas fases. Não, 90 e poucas fases do cacete, 96 saídas. Ele tem menos fases que isso. Também Mas é um jogo saídas é grandão. foda. Exato. Tipo, tem todos os rolês lá, aquele negócio mundo grande e tal. Mas, no geral, eu acho que o Mario World, o que é, assim, insuperável dele, pelo menos na minha concepção, é o charme que ele tem. Ele tem um charme visual que, mano, qualquer coisa do Mario World, você olha aquele sprite e você dá um sorriso. Tipo, tudo é muito charmoso, engraçadinho e legal, sabe? É, sem dúvida que se você anda na 25 de março e você tá vendo algum lugar vendendo o jogo antigo, você sempre vai escutar, sempre, você vai escutar. É. Tá, tipo, Exato. não Sempre, importa. e inclusive da São Bento pra Santa Efigênia, sempre tem uma televisão lá tocando a introdução do É. Mario World. Essa daí, se o dia que ela for embora, o mundo acaba em seguida. Detalhe que Mas. no Sei lá, caso comprar do jogo de Game Kuro Boy. Fi também tem uma loja que eu passo lá que sempre tem uma TV ligada com algum jogo antigo. E os últimos que eu vi eram Mario World. Eu já Sim. vi lá o. É. Um dos. O começo do Marvel vs. Capcom. É o Marvel Super Heroes? Marvel, Primeiro. baby! Marvel! Então. Só jogo antigo ali, só relíquia que o pessoal Só coloca religa. naquela TV. Eu quero algum dia poder passar numa loja dessas. E, tipo, nunca se sabe quando você vai encontrar. Eu quero encontrar aquele lendário dispositivo criado pelo pessoal que fez Fire Emblem para jogar jogo de GBA no Nintendo 64. Eu sei que algum dia eu vou achar e eu vou comprar e eu quero ter aquilo. Eu quero Ou ter aquilo. talvez algum paralelo, alguma coisa. Eu não sei, porque para mim parece uma ideia muito louca você jogar no seu Nintendo 64 um jogo que saiu em, tipo, sei lá, 2002. Sim, É anacrônico e eu quero isso, e eu eu sinto o quero isso. cheiro desses periféricos quando eu ando nesses lugares. Sim, mas aí o ponto que eu ia comentar, né? Então, assim, Mario World ele tem isso, ele tem um visual charmoso até dizer chega. Você olha para aquele, tipo, como eu disse, tudo traz um grande sorriso. E por mais Grande que, tipo, sorriso. um grande sorriso. E por mais que, tipo, beleza, Mario teve outros jogos e principalmente depois foi pro 3D, etc. E Mario 64, eu acho que tem um pouco desse charme. Eu acho que mesmo tudo quadrado e feio, né? Ele tem um pouco desse charme. Quando o Mario foi pra série New Super Mario Bros., eu achei que tudo Ah, ficou muito sério, plástico. soco. É. Tudo ficou A muito sopa. plástico, sabe? Tipo, o Mario tá lá, os inimigos estão lá, mas não tem aquele charme que você acha, puta que gostosinho, sabe? Tipo, você só, tipo, tá meio, tá ok, É, eu né? acho que a melhor maneira de explicar é a gentrificação do Mario. É, tipo isso. Caramba. É tipo isso, gentrification. Sopa. Mas é Eu não isso, chamo New sabe? Super Mario para New Super Mario, eu chamo de New Soup. New Super, sim. É sopa. Então, assim, a gente sentiu essa falta desse charme. E esse jogo, cara, tá refazendo isso, assim, com todas as letras, sabe? Tipo, tudo nesse jogo é muito charmoso e muito bonitinho e muito legal, sabe? E então, quando você for ver o trailer, né? Tanto você deve ter quanto você Break. Mano, presta atenção nos inimigos. Os inimigos são muito maneiros. Tipo, é um monte de inimigo novo que é só. Vai virar chaveiro, tá ligado? De tão legaizinhos que eles são. E é isso, sabe? Faltava isso. Mas Então, tinha acho que que isso foi bacana. ter. Depois do Super Mario Maker 2, era essa direção que precisava ter. Tipo, você precisava ter alguma razão
pra querer jogar o jogo que não pode ser feito do Super Mario Maker, sabe? Se ele fosse só mais um YouTube, tipo, qual que é a razão de jogar isso aqui? Você já quer jogar Nova Sopa, já tem Nova Sopa em casa. É, exato. Tipo, eles tinham que ou fazer alguma coisa que graficamente você quer jogar, ou alguma coisa que mecânica de sensação você quer ter ali jogando. E eles fizeram os dois. Então, e aí, fizeram todas as opções acima. É. Isso. Exato. Então, assim, tipo, isso daí é uma coisa que é incrível. Pra quem queria um novo Mario 2D, nossa, eles acertaram, tipo, em cheio, assim. Tipo, tudo que você gostaria de um jogo de Mario tem e um pouco mais, né? Como a gente falou desse modo online e o escambau. É assim, aquele modo online em casa. Tipo, você não necessariamente precisa jogar com gente, você não tá fazendo uma coisa super... super intrincada, que você tem que combinar nada, mas você tem a sensação que você tá vendo as outras pessoas e tá participando um pouco da aventura delas. Isso é legal, sabe? Isso é bacana. Então, assim, ponto pra Nintendo, a única ressalva, como a gente já falou lá no, na live, é que o Charles não está e, assim, tudo bem, eu entendo a decisão da empresa de, tipo, não, já temos que seguir isso em frente, bababá, é dinheiro, bababá, mas eu acho que devia ter sido uma chave de ouro tal qual o filme do Mario. Eu acho que, tipo, mano, não custa nada. O boneco já tá, o cara já tá aí, faz o último trabalho, fecha as cortinas, e aí, próxima geração, próxima geração. Ó, emocionalmente, eu acho que eu concordo com você, Dan. É, só que, tipo, parando pra pensar de... É um risco muito grande. Mercado, não. Eu acho que eles fizeram muito pela lógica do, tipo, vamos tirar o curativo logo, tipo, arranca fora. Tipo, esse é o novo Mario. Como que a gente vai apresentar o novo Mario nesse novo jogo? Nesse novo jogo que todo mundo quer. Tipo, existe a possibilidade das pessoas não gostarem desse novo Mario tanto quanto o Charles. Então, claro. Vamos tacar ele no jogo novo pra ter certeza que as pessoas vão gostar dele. E no próximo Mario, elas já estão adaptadas. Porque o próximo Mario vai ser, tipo, ficar marcado como, o jogo que o Mario muda a voz. Não vai ficar marcado como o Mario Maravilha, entendeu? Esse jogo é primeiro Mario Maravilha, depois... o jogo que o Mario muda a voz. O próximo jogo é ser o jogo que o Mario muda a voz, essa é a primeira coisa. Sim, sim. Então eu acho que talvez tirar o curativo agora não foi uma decisão ruim. Só acho que tinha que ter terminado melhor mesmo o do Charles. É, mas isso que eu falo, tipo, mercadologicamente faz todo sentido o que você falou. Mas esse, pra mim, que é o problema. O pensamento foi mercadológico. Eu acho que não devia. Nesse quesito, mano, passaria, entendeu? Porque o que eu falei é o Freddie Mercury indo embora do Queen, tá ligado? Então você tem que fazer uma coisa que não é necessariamente porque vai ser bom pra venda, vai ser ruim pra imagem. É, sabe, eu acho que faltou esse tato. Faltou um pouco dessa coisa. Mas tudo bem. Tipo, como eu disse, a gente não sabe os motivos reais. Eu ainda acho que a Nintendo é mais culpada do que o próprio Charles. Eu acho que o Charles ficaria, se ele pudesse. E, bom, é isso. Mas ainda assim teremos um jogo muito bom. Porque é o que eu falei, Mario é mais forte do que isso. Ele sempre vai ter jogo, ele sempre vai ter coisa. O que realmente o jogo vai ser uma maravilha. Acabou a piada. O que eu ia dizer é que essa falta de tato não é uma coisa que é completamente alheia da Nintendo. E eu acho que o melhor exemplo disso é o próprio Breath of the Wild. Porque, tipo, você vê muito, tipo, fica é quase na sua cara de como os desenvolvedores estavam doídos com a perda do Satoru Iwata. Tipo, sim. O jogo tem N referências a ele e o jeito que ele fazia as coisas. E até, tipo, um pouco da sensação, você sente no jogo um pouco a falta do Satoru Iwata. E assim, a última coisa que aparece nos créditos do jogo é, tipo, em homenagem a Satoru Iwata e dirigido, produtor Satoru Iwata. Já tava com o presidente novo quando o jogo lançou. Mesmo assim, tipo, não, o presidente desse jogo é Satoru Iwata, dane-se. Sim, sim. É, eu senti... Ah, mas e o presidente novo? E o presidente novo? Sim, é isso que eu senti, sabe? Eu senti que faltou um pouco de sabe? É como se, tipo, de novo, a gente tá usando essa piada do elefante na sala, mas, né, ela cabe nesse momento. Cabe bem. É um problema que, na teoria, todos nós esperaríamos que fosse discutido, mas a Nintendo não é boa em fazer isso. Ela não discute os problemas. Ela só esconde eles, bota embaixo do tapete e segue a vida. Eu tenho pensado em alguma coisa também. Tipo, eu não vou esperar a Nintendo, porque é a Nintendo. Se você ficar esperando muita coisa da Nintendo, você vai se decepcionar. Sim. Mas existe a pequena possibilidade que talvez essa ressalva, esse último salve do Charles Martinez, só não aconteceu ainda. Eu acho que se for ainda acontecer alguma coisa, só perdeu todo o timing.
Porque, tipo, né, a gente acabou de ter o filme, acabou de fazer todo o lavagem do filme, agora finalmente a gente vai ter o último jogo do Mario. O próximo console, na teoria, só vai sair 2024 e a gente não tem nem notícia ainda. Então, sabe, só perdeu todo o time. Só perdeu todo o time. Ele vai virar ele vai virar Switch Up, aposta quanto? Switch Up? Hã? Switch Up. A piada do Nintendo Switch. Ah, tá. E isso é uma coisa também que é foda, né? Porque, tipo, a gente para pra, a gente fica falando da Nintendo, né? A gente tem que lembrar que a Nintendo, por um bom tempo, ela foi o Windows, né? Ela fazia um bom e um ruim. E o Switch deu muito certo. Então, assim, tipo, tem sempre a possibilidade de flop, né? A gente fica com medinho. Mas é isso. Mas, assim, eu acho que, tipo, como eu disse, só faltou esse prestígio de fechar com chave de ouro. Tipo, é aquela coisa, vamos fechar a festa direito, em vez de só todo mundo sair correndo e deixar a pessoa lá dentro com a luz acesa. Sabe? Faltou um pouquinho disso. Eu espero melhor pro... Não falaram ainda também, né? Quem é essa nova pessoa. Aí, eu tô... Sabe o que seria? Plot twist ainda... Sabe, é, né? Eu acho que seria o filho dele. Era tudo um chute nas canelas, isso daí. Eles falam: a nova voz do Mario não é uma voz só. O novo Mario é feito por inteligência artificial. Nossa, vai se fuder. Aí quebrou, velho. Aí é Riot. Acabou. Aí, vai protestar. Nunca não, e sabe o que é o pior? Tipo assim, é uma coisa que eu tava falando pro último. É foda você ver como as coisas funcionam, né? Como as coisas no mundo são só assim, aleatórias e blá blá blá. Porque, por exemplo, tem um cara na internet, no canal de YouTube, não digo coincidência, mas uma ironia do destino, o nick dele é Sonic 101. Uhum. Mas ele faz a voz do Mario muito bem. E, assim, fácil, fácil, ele é a melhor voz, period. Tipo, mais próximo do Charles Martinet, de longe. O cara é muito bom. Irônico. E assim, qual que é o lance? Ele é um cara que quase não tem view. Que quase... Poucas pessoas conhecem o trabalho dele. E assim, eu não duvido, porque o Charles falou isso numa conferência, né? Tipo, numa das recentes, né? Que tipo, se o Mario tiver outra voz. Ele fala, provavelmente vou ter que sentar com a Nintendo, a gente vai fazer audição com uns milhares de pessoas, né? Pra gente escolher qual que é a melhor voz. Ele falou isso com ciência, né? Tipo, que se isso acontecer, vai ser assim. A primeira opção dele foi o espelho. E aí que tá, tipo, eu tô, assim, um good ending muito foda seria se nos créditos do jogo fosse esse cara, fosse esse brother aí. Mas eu tenho quase certeza que não, que é um outro qualquer. E aí é foda, porque tipo, é um cara que na teoria tava pronto, tava perfeito, mas talvez nunca tenha chance. É meio bizarro, tá ligado? É meio esquisito. Mas é da mesma... É que eu tô tentando tentar lembrar de uma situação... Eu acho que eu sei a situação perfeita que dá pra falar disso. Tem uma coisa sobre o Final Fantasy VII Remake. Ele mudou o cast de Final Fantasy VII inteiro. Inteiro, sim. Tipo, e assim, isso é uma coisa que até hoje eu me incomodo um pouco de jogar inglês e eu troco pro japonês, porque pelo menos o japonês ainda são os mesmos. Uhum. Qual que é a questão? Em japonês, o Cloud, a voz dele é o Takahiro Sakurai. Ele... Outro Sakurai, ó. Ele é um seiyuu, né, voice actor, que tipo, ele é muito famoso em anime. Tem um monte de personagem que a voz é dele. É que de cabeça eu lembro de cara personagem de Bleach. O Kira de Bleach é ele. Bleach de Bleach. Pra quem já assistiu Demon Slayer, o Tomioka é ele também. Ele é um voice actor mais jovem. Tapioca. Mas ele é bem popular. Certo. Qual que... o Rohan de Jojo também é ele. É ele? O Rohan é o... recuso. É Daga Kutowaru. Então, tipo, assistir Jojo também me fez fazer a voz do Cloud. Sim. Só que qual que é a questão? A voz dos personagens em inglês, onde que elas começaram? No Kingdom Hearts 1. Foi o primeiro jogo que ele, tipo, que tinha dublado. Na verdade, é no Ergais, mas a gente ignora o Ergais porque é só a voz em japonês. Sim. Então, no Kingdom Hearts, você tem o Steve Burton, que é o Cloud. Uhum. E é o Steve Burton que seguiu esse papel até um pouco antes do Final Fantasy VII Remake, que é o Dissidia. E esse é
o Cloud com essa voz que nós conhecemos desse jeito meio depressivo. Uhum. E assim, pra mim, o Steve Burton, ele fez o Cloud. É o Cloud do filme, é o Cloud que é o personagem que fez o estilo do personagem. O Steve Burton, ele é perfeito. Eu não entendi no começo por que que o remake mudou a voz do Steve Burton e dos outros personagens. Tirando a possibilidade de ter um multiverso de Final Fantasy VII no remake, porque isso é uma coisa que é abordada. God damn it, moça. É, tipo... Uhum. Eles mudaram o cast inteiro. Quando isso aconteceu, eu fiquei muito decepcionado. Porque eu gosto muito do Steve Burton. E ele foi tocado por um cara chamado Cody Christian. O Cody, tipo, ele não tem nenhum papel além do Cloud. Sim. O Steve Burton, ele também não tinha nenhum papel além do Cloud. Mas você vê a lista dele, tipo, tem todos os Clouds possíveis e toda vez ele fazia uma voz tipo, um pouco diferente. Uhum. O Cody Christian, tipo, é um dos primeiros papéis dele. Ele é um voice actor mirim, assim. Você vê a da Tifa também. Você vê de todo mundo, são pessoas novas entrando. E aí, chega no Sephiroth. O Sephiroth, desde o... No Kingdom Hearts 1, era o baixista do NSYNC, a voz do Sephiroth. Nossa. É... Mas que aleatório. Depois, no Kingdom Hearts 2, virou o George Newbern. O George Newbern é a porra do Superman. Certo. Então, tipo, qualquer coisa, o Cloud, ele encaixa muito bem com o Steve Burton. O George Newbern é o Sephiroth. Tipo, mais do que a voz dele em japonês, que é o Kira de Jojo, na verdade. O George Newbern, ele é o Sephiroth. Ele faz o Sephiroth. Tipo, o Sephiroth é do jeito que ele é por causa do George Newbern. A voz dele, calma e elegante, é o George Newbern. Ninguém consegue fazer, nem em japonês o cara consegue fazer. Sim. No remake, eu odeio a voz do Sephiroth. Certo. Tipo, ela não tem nada a ver com o personagem. Mas com o Cloud, eu entendi por que eles mudaram. Porque o personagem do Cloud mudou no remake. O Cloud, ele tinha um problema de personalidade nos jogos que vieram depois do Final Fantasy VII. O Nomura, ele foi muito fundo nessa coisa de emo, broody, tipo, não tô interessado. E isso estragou um pouco a personalidade do personagem, que nem vocês estão vendo nas lives, ele é um personagem com nuance. Ele é um personagem que às vezes faz piada, ele é um personagem que flerta, ele é um personagem que, tipo, é bobo, às vezes. Mas que, tipo... Ele é um personagem que tá interessado em seu plot twist. É, mas... Mas que, por exemplo, que Kingdom Hearts e o filme... Cloud be like, eu tô interessado. Tiraram essas nuances. E o Cody Christian, ele coloca de volta essas nuances. Sim. Tipo, é só você colocar... É só você apertar o botão pra desviar com o Cloud no remake. Às vezes ele fala, tipo, shit! Ou alguma coisa besta, assim. Mas às vezes ele dá risada. Às vezes ele solta um... tipo, você me errou, sabe? Uhum. E isso é uma coisa que o Steve Burton simplesmente não consegue fazer. O Cloud do Steve Burton, ele é só emo depressivo. O Cloud do Cody Christian, ele tem nuance. Ele faz piada. Ele é um pouco mais o flirt. Ele é um pouco mais parecido com o personagem original. Os outros voice actors, que tirando o Zack e o Sephiroth... Nossa, o Zack novo é só um crime. Nossa, eu odeio o Zack novo também. O Zack novo é um crime. É, mas os outros personagens, comparados aos antigos também, eles têm uma nuance de emoção mil vezes maior do que os antigos. E por eles serem vozes novas, eles conseguem projetar um pouco dessa coisa do novo personagem. E aí eu fico pensando... Será que a Nintendo não tá com um pequeno interesse de mudar o Mario? Talvez. E foi até uma coisa que eu falei pro Uchi. Que vai ser uma grande pena. Porque, assim, muito do que a gente conhece do Mario só tá no backstage. Tipo, ele no jogo, ele sempre foi aquela coisa do... Ah, ele é um avatar. Wahoo, caralho! É, exato. Ele só vai estar tá fazendo Wahoo e foda-se. E a maioria das pessoas só tá preocupada com isso. Só tá preocupada com Wahoo e foda-se. Então, talvez seja a hora agora da Nintendo reafirmar que o Mario vai ser isso, o Wahoo e foda-se. E toda aquela mística, né, que os fãs conheciam, as piadinhas que só fãs manja, mano, passou, foi a época, entendeu? E talvez por isso que eu fique tão preocupado, porque eu gostava disso, do personagem. Eu achava isso bem na hora. Mas assim, o futuro a Deus pertence, eu não sei o que eles estão planejando.
Mas é tal. Assim, foi aquele negócio que eu falei, entendeu? Invariavelmente, mesmo que você tenha uma pessoa fazendo a voz perfeita, você muda a natureza do personagem quando você tem outro voice actor. Isso vai acontecer. Quer a gente queira, quer não. Entendeu? Agora, é torcer para isso ir pro lado que a gente gostaria, tá ligado? Que achar maneiro. A coisa que o Matador Piras Eterno de que vai mudar. Aí tá falando de Final Fantasy, eu só me lembro disso. Essas pernas vão ficar onde elas pertencem. Não É, foi exato, memória. exato. E a gente tem que lembrar que as coisas são assim, elas são cíclicas, né? Então, tipo, muita coisa que a gente fala, pô, mas funcionava tão bem naquela época, né? Mano, muda, só muda, é outra pessoa, tal. Só que assim, de novo, o meu problema não é a mudança. A mudança ela é inerente. A gente podia ter tipo um Charles que infartou e pronto, né? Ia ter que continuar o personagem, acabou. Felizmente ele ainda, né, tipo, tá vivo e a gente pode ainda curtir um pouco o resto do trabalho dele. Mas assim, o que faltou na minha concepção foi só o jeito de fechar. Porque a gente que é fã, a gente espera o um mínimo de apreço, né? Tipo, eu tenho certeza que o dia que o Silvio Santos morrer, mano, a SBT fecha por uma semana, tá ligado? Tipo, vai ser uma semana inteira de reprise de Topa Tudo, de Mega Sena, Mega Sena não, Telecena. Até possíveis momentos polêmicos que eles É, perderam na época pegadinha passada. e os caralho a quatro, porque, tipo, é isso, tá ligado? Tipo, ele foi o personagem por muito tempo, né? E assim, porra, não fez isso porque tá esperando morrer, tá ligado? Então, assim, eu acho que faltou um pouco desse tato, sabe? Mas aí, como eu disse, é a empresa, a parte da empresa tá preocupada em lucro, tá preocupada em render e ganhar dinheiro, os caras quatro. Não é à toa que o Chris Pratt foi escolhido, porque, tipo, é aquela história. Se fosse para pensar em ator que gosta, né, do papel, mano, o Chris Pratt seria o primeiro a pular da lista. Porque se você vê toda a entrevista, você vê que ele não liga nem a mínima pra O Mario. que caralhos é um Mário? Exato, ele não tá nem aí. Então, tipo assim, foi só uma questão de tipo, ah, ele vem de bilheteria, bota ele aí, sabe? E eu acho que faltou nesses momentos que falta aquela coisa do tipo, pô, legal, a empresa fez isso mesmo sabendo que talvez ela perca uns milhãozinhos. Mas, porra, merecia, sabe? Nessas horas eu acho que precisava, mas É porque eles aí é o meu ganharam jeito de ver. na milhãozinhos minha com o trabalho do cara. cabeça. Eu acho que a Nintendo queria colocar o Charlie, mas a Illumination falou: não, vai dar mais dinheiro. A Nintendo, tipo, pensou 10 segundos. Tá bom, então. Não, mas assim, eu até acredito que talvez pro filme, A o primeira Charles tenha opção tido tenha sido. dificuldade. Não, ele possa ter tentado. Eu até consigo acreditar nessa fanfic. Até Dá pra porque é engolir. mais barato pagar o Charles do que o Chris Pratt. Com certeza. Então, assim, eu acho que talvez ele tenha tentado e talvez o resultado não tenha sido O tudo Chris isso. Brad foi o plano B. Ou até aquela coisa, tipo, ah, tá legal, mas. Talvez. Porque aí que tá. Tem duas coisas que o filme do Mario, pra mim, eu entendo por que escolheram o Chris Pratt. A primeira é a parte financeira. Pronto. Isso daí a gente não Não, tem isso é muito mais inegável. o que. Inegável. Agora, a outra parte é a democratização do Mario. Porque o que que acontece? O Mario, ele tem aquele sotaque dele nos jogos e bababá, ele fala daquele jeito meio afetado dele. Certo? Bacana, né? O que que isso faz? Principalmente pros fãs. Isso separa. Porque tem gente que vai conseguir fazer a voz do Mario, tem gente que não consegue. Por mais que a pessoa tente imitar tal, é o jeito de falar, é o timbre, são várias coisas que pegam, que, tipo, uma criança, às vezes, ela quer brincar de Mario, mas ela não sabe fazer a voz, e aí é frustrante e tal, não sei o quê. Botar o Chris Pratt é botar a voz mais normal do mundo. O Mario agora, oficialmente, existe uma versão que você pode falar, Yahoo, vamos! É, Acabou. você pensa, he just like me, for real, mas Então foi democratizar o Mario. Tipo, deixar assim na mão de todo mundo. Qualquer pessoa agora pode ser o Mario, tá ligado? Então eu entendo a a postura que eles tiveram. piada é he just like me, for real. E a outra parte também que pode ter pesado foi justamente o mundo que a gente vive hoje, que é todo cheio de problematização. Então, assim, ah, ele fala italiano e carregado. Nossa, isso daí tá ofendendo os italianos. Isso pode ter sido uma questão que eles quiseram evitar. E outra questão que também rola é que é o seguinte, tem gente que pode achar pedante um personagem que fala assim o tempo todo. É, eu acho que essa do italiano eles não estão ligando muito, porque eu vi um vídeo no Instagram do Game Explain, não do trailer inteiro do Super Mario Wonder, mas eles fazendo a comparação do Ah, sim. Charles com essa nova voz do Mario. E ainda tem o It's a Me! Então, tipo, Sim. eu acho que Não, eles mas estão eu meio digo cagando pra mas isso. aí que tá, para um É que filme é diferente. eu Ah, acho que tá. só Para um filme é diferente. ficou. Porque pode falar. Eu ia falar, acho que é meio que é uma coisa que já virou algo mais caricato, tipo, não tô ofendendo ninguém, isso é
Isso é literalmente algo tão caricato e tá representando necessariamente ninguém. Sim, sim. É, sim. Mas é que tá. Mas lembra que quando saiu o Mario Odyssey, o pessoal tava reclamando de apropriação cultural por causa da fase do México, né? Então, assim, o pessoal é chato. O pessoal sabe ser chato quando quer ser chato. Então, talvez eles só pensaram assim, mano, vamos evitar. Vamos botar o Mario com uma voz normal e foda-se. Entendeu? E pronto. Foi a saída que eles tiveram e beleza, ficou assim. Né? Eu ainda acredito na teoria que foi mais coisa da Illumination que da Nintendo. Não, provavelmente. Provavelmente. Eu também imagino isso. Só que ainda assim, como eu disse, não é uma coisa que pesou tanto, não é uma coisa que, tipo, virou uma questão a ponto de, ah, vamos dar uma chance pra ele mesmo assim, sabe? E eu sinto que falta. Por exemplo, né, vamos supor se o pessoal do Zelda pudesse ter chamado o Iwata pra fazer a voz de um personagem em uma cutscene, tá ligado? Ah, mas esse personagem, a voz não fica boa, fica meio rouca. Foda-se. Exato. Foda-se. E o Iwata ia estar lá. Ia ser o personagem mais foda da cutscene, mais bonita e bababá. Entendeu? Faltou isso. Só faltou essa coisa do tipo, mano, vamos dar o... É, falando nessa parada do Iwata, eles continuaram a homenagem no Tears of the Kingdom. Hã? Sim. Sim. Entendeu? Porque é o mínimo que você espera. Mas aí que tá, como eu disse, infelizmente, nesse mundo, por causa das coisas como elas são, essa parte, mano, foda-se. Entendeu? Tipo, o pessoal não tá muito preocupado. E como eu disse, eu gosto da Nintendo, parte de criativa, da parte de IP dela e dos game designers. Eu acho ela maravilhosa. Mas nessa parte de empresarial, eu acho ela tão fria e cruel como qualquer outra. E talvez uma das mais. Sim, mas promete muito mais. Na boa. Tá no top 5. Eu sou o novo usuário orgulhoso de um PlayStation 4. E assim, o número de opção de qualidade de vida que essa merda me dá é de deixar a boca aberta. É uma coisa que às vezes no computador eu não tenho. Sim. Tipo, cara, pra eu jogar no computador, pra eu ter um preço acessível de computador, tipo, eu não coloquei Bluetooth nem nada. Então tem que conectar no cabo e ficar relativamente perto da tela. O PlayStation 4, e assim, isso é uma coisa que eu acho que é um conceito alienígena pra quem nunca jogou de PlayStation. Ele tem uma entrada de fone no controle, Bluetooth. Sim. Ele tem. Eu posso colocar o fone no controle e sentar a 10 km da minha TV e ainda ninguém vai escutar o jogo além de mim. Eu consigo baixar as coisas online enquanto eu jogo. Abrir a loja, se eu apertar e segurar o menu home, isso é uma coisa que o Switch tem. Mas eu consigo colocar até música do Spotify pra tocar junto com o meu jogo. Sim. Aí eu tô farmando e é chato. Eu posso colocar, sei lá, aumentar a velocidade do jogo, colocar a música do Spotify e voltar. Eu posso mudar o volume do jogo por ali. Eu posso customizar esse menu rápido. Tipo, eles evoluíram, né? Tipo, diferente da Nintendo, eles evoluíram. Eles olharam e falaram, qual que é a tendência que tem hoje? E aí, tipo, qual que é as tendências que tem em 2014, que é quando essa porcaria lançou. É, tipo, 2014. Caralho, não. PlayStation 4 tem quase 10 anos. Em 2015, eu acho que o PlayStation 4 lançou. E assim, uma das coisas que eu acho mais incrível, ele tem o botão de share, você pode mandar print, coisa qualquer. Ainda hora, me deixa puto que eles mataram o Stat, mas sou eu. Só que uma coisa que eu tenho feito muito é pegar o PS Remote Play, mudar o modo pra minha TV, deixar a imagem do PlayStation 4 saindo pro PC e compartilhar a tela enquanto jogando no meu PlayStation 4. Eu não preciso de uma placa de captura, eu tô compartilhando a tela, tipo... Sim. Eu não, assim, não dá pra fazer isso em nenhum console da Nintendo. Tipo, e nem vai dar, provavelmente. Nem vai dar. Vai continuar assim. Eu tava preocupado em o que eu ia jogar quando... Eu vou viajar, né? Eu vou pro Canadá. Eu tava preocupado o que eu ia jogar quando eu estivesse lá. E tipo, eu não preciso pensar mais nisso. Eu vou levar meu tablet e eu vou jogar no meu PlayStation 4, de lá. De lá. Sim. Tipo, eu vou continuar jogando Final Fantasy VII Remake que nem eu tô fazendo agora. É quase mais portátil que um Switch que eu vou levar, mas eu não tenho nada que eu quero jogar. Pior que falando nisso, eu quero ver uma coisa agora. Ah, deixa eu ver assim, uma coisa. Eu peguei a conta do meu cunhado, que ele paga PS Plus Extra. Eu literalmente não tenho razão pra comprar nenhum jogo no PlayStation 4. Eu tenho tudo que eu quero. Sim. Não falta jogo. Eu pago o Nintendo Switch Online e o que eu tenho? Meu fucking... Sim, Pokémon Stadium Rental, tá ligado? Pokémon Stadium Rental. Eu tô jogando Final Fantasy VII Remake bem melhor do que o meu computador. Eu tenho Sekiro, eu tenho Horizon, eu tenho todos os Final Fantasy. Eu não tô brincando.
todos os Final Fantasies. Tipo, é ridículo a qualidade, a diferença de qualidade. Pessoal, eu acabei de ver uma coisa que vamos dar um ponto negativo pra Sony, né? Pra ficar perfeitamente balanceado. Sabe o PlayStation Port, também considerado como Wii U? Ah, aquela porcaria, sim. Sabe por que ela acabou de ser ainda mais inútil? Você pode pegar teu celular e fazer a mesma coisa. É, já tá! Eu já faço isso! Okay. Eu acho que era só Play 4, né? Mas não, você pode fazer isso com o Play 5 também. É? Caralho, essa merda é inútil! Pensa assim, eu ganhei meu PlayStation 4, ele foi uma doação dos meus primos, que eles têm um PlayStation 5. Dois, na verdade. Caralho, e depois eu sou rico. E tipo, eles não estavam jogando PlayStation 4, meu tio pensou em vender e ele me deu. Tá. Tinha a conta deles lá que eu apaguei, mas para pra pensar um minuto. Se eu tivesse falado mais com os meus primos, tivesse talvez combinado alguma coisa, tem uma função no PlayStation 4 que você coloca o jogo pra rodar no PlayStation 5 e streama a tela pro PlayStation 4. Eu poderia jogar jogo de PlayStation 5 sem problema. Eu tô na conta do meu cunhado. Ele também tem o PlayStation 5. Eu posso fazer isso. A porta tá aberta pra jogar jogo de PlayStation 5 também, entende? Essa é um pouco da coisa. Essa coisa já existe. Esse PlayStation TV, ele seria uma opção muito boa se ele fosse uma versão mais barata do Play 5, que é completamente nuvem, sabe? Mas ele não é isso. Você tem que ter um Play 5 de qualquer jeito. Sim. É isso, sabe? Tipo, realmente é o que eu falo, né? Tanto que eu falo com todas as letras. O meu problema com o console, tipo, com o PlayStation, não é tipo aquela coisa assim, ah, você não tem dinheiro pra comprar, então você fica ganhando. Não, é porque, tipo, legítimo. Não, mais caro. Foi o que aconteceu lá no Frank, quando eu fui lá a última vez. Ele mostrou a conta da Steam dele, que ele joga, inclusive, no PlayStation. E aí, tipo, ele falou, ah, beleza, ó, tem acesso a tudo isso daqui de graça pelo Game Pass lá. Não, o Steam não, pelo Game Pass. Tenho de graça tudo isso daqui e tem mais jogos do PlayStation da PSN, né? Aí eu fui vendo. Eu falei, cara, se tiver dois jogos aqui que eu queria jogar de verdade, é muito. Porque esse é meu problema. Esse é o meu problema. Não, mas Dan, esse não é um problema só seu. Porque eu falei tudo isso pra falar o seguinte. Eu tenho uma infinidade de jogos ótimos pra jogar. O que eu tô jogando? Um jogo que eu já joguei. Sim. Eu tô jogando 7 Remake, que é um remake de outro jogo que eu já joguei várias vezes. Então. Então, tipo assim, saca? O lance é esse. Infelizmente, eu acho que, tipo, como público, não me pega. Né? Tipo, não tem coisa ali que eu usaria. Mas assim, é meio ridículo você ver que, tipo, tá. Você, no outro console, você tem as ideias que você quer, mas que tá cagando pra qualquer coisa que você podia ter de facilidade, de tecnologia nova. Tudo, mano, foda-se. Tudo que você quer, mas a que custa? Exato. Tanto que, por isso que eu consigo jogar tão bem e me adaptar tão bem com o Switch, porque ele não envelheceu. É como se eu estivesse jogando um jogo velho. Sim. É como se eu estivesse jogando ainda no meu Wii, tá ligado? Então, assim, isso é uma coisa que, tipo, assim, a Nintendo vai ter que correr atrás do prejuízo, né, em algum momento. Não, talvez seja nesse próximo, tem um pessoalzinho que fala, né, mas não sei. Mas, assim, é o balanço das coisas, né? A gente tem uma empresa que, como eu disse, pra essa parte, é só risível. É só risível. Teve uma única vez que a Nintendo ela investiu... mais do que os... Duas vezes, na verdade. Mais do que os seus concorrentes em pura qualidade de gráficos, esse tipo de coisa. Não, o Nintendo 64. Porque o Xbox é mais potente que o GC. Entre essas duas gerações, você tem... O Super Nintendo, né? O Super Nintendo acho que foi o primeiro que eles fizeram isso de verdade. Que eles falaram assim, não, vamos fazer um console foda. Eles fizeram um console foda, mas eu acho que essa lógica é mais aparente no Nintendo 64. Porque, tipo, tá no nome do console. Tipo, esse PlayStation 32 bits, kkk, olha aqui, o dobro. Sim. Aí depois você fala cartucho, aí tá, tchau. A própria propaganda, né, era tipo, era poder, né, era tipo, Nintendo Power, Nintendo é o poder da Nintendo. A coisa da Nintendo no Nintendo 64 era poder. E de fato, o Nintendo 64 é muito mais potente que o PS1, mas ainda tem coisa que o PS1 não faz. O GameCube... eu acho que eles já tinham mudado um pouco da lógica. Porque por mais que ele seja mais potente que o PlayStation 2,
ele focou muito mais em trazer jogo único do que em pura qualidade dos mesmos jogos que o PlayStation 2 conseguia rodar. Sim. Na verdade, o problema do GameCube, não, acho que não foi nem esse. Eu acho que, assim, ele tinha uma ideia bem inovadora desse negócio de tentar fazer as coisas, né? Um pouco mais portáteis, um pouco mais, assim, tipo, com a exclusividade. Só que, assim, ele era nichado. Ele era aquele console que, pra fazer pra ele, tinha que produzir, tinha que aprender a mexer com ele. Ele tinha limitação por causa do tamanho da mídia, né? Então, isso daí foi afastando os aportes das empresas para fazer mais jogos de third party. E isso que é foda, porque se você for analisar... Isso é uma coisa bizarra. Tipo, não sei se vocês já pararam para pensar nisso. Os jogos da Nintendo que foram feitos pro GameCube não tem loading. Nossa, nunca... Nossa, Wind Waker, você tem um mapa gigantesco, caralho, é verdade. Ele não tem loading. Não, os jogos da Nintendo não tem loading. Mas aí a gente não pode pensar no mesmo ponto... Calma, você tá querendo dizer todos os jogos da Nintendo no geral ou no GameCube? No GameCube. Caramba, pra pensar... A única coisa que eu consigo pensar é no Metroid Prime 2, quando você passa pelo portal do mundo da luz pro mundo da escuridão. Não, mas ainda assim... Mas ainda assim, é mascarado com animação... É um loading mascarado, é um loading que, tipo assim, beleza, é necessário, mas não é uma tela de downloading. O que que eu quis dizer com isso? É que quando a Nintendo fazia os jogos que ela sabia como otimizar pro console, o console só, tipo, voava. Só que poucas empresas tiveram um saco ou desempenho, ou dinheiro pra querer fazer mais isso. É tipo Play 3? Então foi um console que ficou tipo meio... É o que eu ia falar, Nubis, Play 3. É tipo Play 3, que quando você vê os specs, a única coisa que eu pensei é como caralho você rodava coisa isso aí. Entendeu? Isso que fudeu. Já viram quanto de RAM o Play 3 tem, por exemplo? Quanto? 100 meme. Calma aí. 100 MB, é 100 meme. 256 MB. Que? Eu não tô memeando. 256 MB. Isso quer dizer que ele só tem 196 MB de RAM, mais do que o Nintendo 64? Isso tem 4. E também tem 256 MB de vídeo. É isso. Agora você olha pra gente e fala, como caralhos? Nossa. Entendeu? É que roda agora. Quanto de RAM? Mas é que o Wii, eu não espero tanto, mas quanto de RAM tem o Wii? Eu vou dar uma olhada pra você agora. O Wii agora. É 4 GB. Não, não é 4 GB. Não, é não 2, é. Acho. 2, é 24. 24 GB não, 24 não. Mega. Não, 24 Mega, não Giga, né? Bom, susto. É que a gente tá falando Giga, você fala 24, meu Deus. Tipo, o Wii é uma máquina. Não, entendeu? 24 mas... gigou louco, o Wii rodando. Caralho, mano. Você coloca a porra do Mario Morales ali e o negócio voa. Então, assim, tipo, esse lance das third parties começou a cagar aí, né? Porque, por exemplo, eu sou fã do Time Splitters, né? Que é um jogo que o pessoal da GoldenEye, os caras quase. E na versão do GameCube, só na versão do GameCube, tem um erro que é, tipo, idiota. Às vezes o jogo vai travar. Sem aviso, tipo, ele vai chegar e falar assim, travei, crashei, começa o jogo de novo. Porque quando fizeram o jogo, eles colocaram X número de músicas na versão original, que foi feita Play 2. E aí, na hora do GameCube, como o CD era menor, eles tiveram que comprimir os arquivos. Deu algum pau louco ali na parte da compressão, que agora ele pifa do nada, às vezes. Eu acabei de descobrir outra razão de por que o Play 3 era um pesadelo de programar. Reality Engine? Não, ele tinha o Cell Processor. Tinha múltiplos cores. Cada core fazia uma coisa. E ninguém descobriu como caralho cada um dessas porra faz. Deixa eu falar um nome só. Saturno. Nossa, Saturno. Saturno. E assim, é o problema do Wii U também, né? Quem sabia fazer jogo pro Wii U? Na verdade, o Wii U, eu discordo. Eu acho que assim, a parte... É um problema de marketing. Eu acho que ele deveria usar o Play 3, tipo, quando ele tava morrendo. Isso que é engraçado. Não, não é nem isso. Eu acho que assim, o Wii U, ele tinha suporte pra coisas mais modernas, tipo, jogos que eram portados de Unreal Engine, essas bosta tudo aí, Unity. Ele já tinha uma estrutura um pouco mais amigável. O problema é que ninguém tinha ideia pra usar aquele controle. Mas é isso que eu quis dizer. É só isso. Tipo, você olha assim e fala, o que que eu faço com essa merda? A própria Nintendo chegou no Zelda e falou, mano, desliga. Deixa ele preto. Ninguém vai reclamar. E de fato, cara, e assim, eu vou ser muito honesto. Por mais que eu sei que a versão do Switch é superior e é mais bonita e blá blá blá,
eu gostava muito da versão do Wii U. Porque... Não, eu joguei o Breath no Wii U. Pra mim, qual, é o Breath do Qual que é o lance? Qual que era a preguiça, amor? Você tá jogando na televisão? Putz, mano, quero jogar no portátil sem ter que levantar. Você só clicava na tela e pronto. Tava na telinha. Isso era muito preguiça. Eu falo que o Wii U, ele era o... Tudo que o Wii fez a gente se mexer, o Wii U fez a gente morrer, né, no sofá. Porque tudo no Wii U era, tipo assim, você morto no sofá e, tipo, clica aqui, abre aqui. Tem uma coisa, só, tipo, eu defendo a versão do Wii U do Breath a todos os pontos. Só que o Breath do Wii U é o único jogo onde já aconteceu de não cair o frame rate, mas do jogo apareceu um buffer, como se estivesse carregando um vídeo do YouTube pra saber o que vai acontecer. Ai, caralho. Tipo, entendi. Teve uma vez que eu tava numa região com neve, eu tava com uma espada, pegava fogo, tinha um moblin, ele pegou um daqueles barril que explode e bateu mesmo na minha espada. O jogo, ele teve que parar e falar, não, calma. Pera, calma. Deixa eu ver o que tá acontecendo. Isso também só me lembra a coisa que se você entra no menu home e volta no Wii U, o jogo morre. Isso é muito bom. Mas assim, isso é uma coisa que acontece um pouco em geral quando o mercado ainda não sabe usar direito o console. E até alguns pioneiros de console, por exemplo, desde o Pokémon X, os jogos de Pokémon do 3DS não tem 3D. Ah, sim, não tem. Sim. Não tem, tipo, o jogo fala, ah, você ligou o 3D, eu não vou renderizar essa porra duas vezes. Duas vezes. Você fica aí com o seu jogo. Só me lembra da piada do... Gamefix sendo Gamefix desde o começo. Não, e alguém usou 3D, falando sério, e alguém usou 3D direito. Olha, eu joguei, a primeira vez que eu joguei Ocarina of Time 3D, a boa parte do jogo eu joguei em 3D. Eu só usava pra ver de curiosidade. Eu ouvia, aí falava, beleza, já entendi como é que é, tá ligado? Eu acho que o problema não é a função. Eu ia falar, consigo contar nos dedos quantas vezes eu usei. E olha que tio New. Eu não acho que o problema, na verdade, é a função. Ou eu acho que o problema foi vender o console inteiro baseado nisso. Sim. Tipo, porque sendo a função é divertida, foda, né? É legal. A função é foda. Como função é legal, eu acho bacana. Sim. Pena que você vai comer processamento à toa. Mas se eles não tivessem vendido o console com base nisso, tipo, ia ser um bônus legal que todo mundo ia adorar. Sim, com certeza. Tipo, a PS, ele tem 3D. E assim, vamos lá. Lista de desperdícios, né? É que aí eu entendo que isso ia dar um problema desgraçado. Uhum. Mas eu fico pensando, né? Na época do GoldenEye, os caras foram lá e fizeram os bonequinhos com cara de gente, né? Tipo, renderizaram, pá, não sei o quê. Aí no Perfect Dark até cogitaram fazer um Game Boy Camera que você tirava uma foto e botava o seu boneco no jogo, né? Cara, ninguém vai falar como foi foda a tecnologia daquele Face Riders que você tirava uma foto e ficava com expressão, ficava nervoso. Era legal, não sei o quê, e você nunca mais usou isso no FPS. Ia ser maravilhoso, tá ligado? Um GoldenEye com aquela cara, com os bonecos de impressão. Hoje em dia, assim, tipo, o Switch não tem uma câmera, mas hoje em dia é até mais fácil. Tipo, baixa o aplicativo no celular, tira sua foto, manda no aplicativo, o jogo recebe e coloca. Exato, ia ser muito foda. Só que qual que é o problema, né? Muita gente ia botar tio que não gosta, mãe que não gosta. Aí eu entendo onde o buraco bateu, tá ligado? É o famoso, atira um pote de coisas boas. Mas assim... Ia ser incrível, velho, porque, pô, eu já achava do caralho do Perfect Dark os bonecos com as fotos fechadas, tipo, uma foto normal. Imagina que o cara ia fazer expressão, tá ligado? Ia ser maravilhoso. Eu volto a defender o port de Resident Evil pro Nintendo 64. Onde eles falaram, é impossível? Mas vamos fazer mesmo assim. Vamos fazer mesmo assim. Vamos fazer uma magia negra aqui. É igual o... Eu ia falar, que nem que a Monolith fez com todas as porras dos jogos dela de Zenoblade até agora. Sim. Que eles estão fazendo magia negra. Eles fazem um negócio onde eles mudam a resolução do Switch num jeito super esquisito em tempo real, né? Por isso que eles fizeram o primeiro Zenoblade rodar no Wii e ele, tipo, meio mundo aberto. Eu preciso falar que eles fizeram o primeiro Xenoblade rodar no 3DS! Também! É mais impressionante do que no Wii. Porque o jogo... Pensa assim, Anubis. O jogo ele foi feito pro Wii. Ele foi feito pensando nas capacidades do Wii. Pro 3DS, eles pegaram o jogo que foi feito pensando no Wii e tacaram no 3DS. É um console que é famoso pelos ports de Nintendo 64. GameCube já não aguenta. Você pega um jogo de Wii e taca no 3DS. Aí o 3DS. Nossa, legal. Obrigado pelos 2 MB de RAM que o 3DS me dá. Sim.
Mas é, é foda. É o legal que ele fala, ah, o New 3DS tem mais RAM. Ele é tudo que eu preciso. É tudo que eu preciso. Tipo, o que nem a piada do Fênix, é I got all I need. O New 3DS, ele é tipo, nossa, obrigado pelo mais RAM. Agora eu posso rodar a emulação de PlayStation 1 a 5 frames ao invés de 3. É bem isso. Ó, tem um especial aí que tá quieto. E aí, Monique? Olá, não quis atrapalhar a conversa. E aí, meu bom? Tudo bem com vocês? Estamos aqui, estamos buscando e falando coisas, como sempre. Acostumei a live. A gente tinha comentado sobre o Mario Maravilha. Sim, falamos do Mario Maravilha. Aí falamos agora de console, né? Como alguns têm muita coisa e outros não têm nada. E a gente tá passando. A única passando coisa que estão falando, sobre o comunismo, é? É, não. Confia. Ô, Danilo, uma coisa que eu tava pensando quando você falou do GameCube. Isso se aplica ao Dreamcast também? Mais ou menos. Porque, assim, o problema do Dreamcast foi só ele... Ele é o Sonic. Ele quis sair antes. Ele quis, tipo, agarrar Go Fast. Ele se fudeu. Mas a que custa? Foi só isso. Porque, assim, o Dreamcast, se a gente for pensar em arquitetura, ele tinha uma arquitetura super fácil de fazer jogo pra ele. Ele tinha estrutura de Windows dentro dele. Sabe? Era o então, CE, né? CE. Então, assim, pra fazer port, ele tinha um negócio de máquina que fazia port fácil de máquina, a própria placa Naomi também. Então, assim, como hardware, ele tinha acesso à internet nativo. Então, assim, como hardware, ele realmente era um Dreamcast. Ele tinha tudo que precisava. Mas qual que é o problema? Ele quis lançar em 99, que é meio absurdo a gente pensar que, tipo, ele quis sair em 99. Ele saiu antes do Majora's Mask. Pois é. Entendeu? E aí, tipo, mano... Os outros só olharam e falaram assim, tá, ele está lançando agora com essa arquitetura. Mano, daqui 2 anos eu vou lançar um bagulho que vai ser, tipo, triplo de poder. Aí Play 2 só, tipo, tá, e lançou. E acabou o Dreamcast. Pessoal, não tinha que fazer, dizer apenas uma coisa... Sabe por que não deu certo? Atari Jaguar. Porque ele não conseguiu o elenco dos sonhos. Não conseguiu, entendeu? É, que bosta. Ele não conseguiu invocar sonhos. Ele entendeu. Ele não conseguia invocar sonhos. É, isso é uma coisa que ainda bagunça um pouco minha cabeça quando eu comparo os jogos graficamente. Shenmue lançou antes de Super Smash Bros. 64. Pois é. E assim, isso é um sacrilégio, porque, tipo, o que que eu falo? É fantástico pra época? Com certeza. Nossa, eu lembro que eu tinha o Dreamcast, jogava Shenmue e falei, mano, esse daqui é o futuro. Eu tô abrindo uma gaveta e tirando uma caixa de fósforo e podendo ver, sabe? Belos gráficos, é irmão. É, então. E era impressionante pra época. Só que, assim, se a gente for parar pra pensar no grande esquema, é a mesma coisa que se eu chegasse hoje e falasse assim, gente, ó, vou lançar... Um console, tipo, que vai ter tudo que tem de foda hoje, né? E beleza, vai ser foda, vai ser muito legal. Mas daqui 2 anos vai sair o PlayStation 6. Tipo, mano. PlayStation 6 já? Não é possível, né? Não, tá tendo rumor de PlayStation 5 Pro, que é pior ainda. Sim. Que é pior ainda. Não, é que agora eles vão tentar acertar a mecânica do aparelho, né? Tentar deixar ele mais slim agora e mais bosta, né? Exato. Eu nunca vi um PlayStation tão ruim, cara, quanto aquele PlayStation 3 que parecia um chocolate, sabe? Que você... Aquela tampa fina que você puxava com a mão. Horrível, cara. Na verdade, essa é uma boa pergunta. Eu tenho esse. É ruim, não. É uma bosta designer, cara. Videogame parece um... sei lá, mano. Parece o Mods, cara, sei lá. Eu tô tentando visualizar. Mas você tá falando do Slim, ou Murilo? É o Super Slim. É o Super Slim. Não é nem o Slim. O Slim é bonito. O Super Slim. Eu digo uma coisa. Forma, que é aquele grandão lá que dá pra você abrir ele e botar um churrasco lá dentro. Exato. Aquele ele é muito feio. Morique. Mas era legal. Eu tenho memórias vívidas de ir pra casa de um amigo e jogar Sonic 6 no PlayStation 3 vermelho George Foreman dele. Nossa, Sonic ou 6. É, parecia uma sanduicheira. Exato, parecia uma sanduicheira do George Foreman, aquela bosta. Meu Deus, velho. A gente tava jogando aquele jogo, rindo pacas, e ocasionalmente travava porque o disco ficava fora do lugar por causa do... A vontade que eu tinha era abrir aquele PlayStation e botar numa caixa de sapato, que eu acho que ficaria muito mais bonito.
Muito mais bonito. É, pode dizer uma coisa sobre o Super Slim? Ele é o único console que eu conheço onde eu posso pegar a tampa e fazer. Ainda bem que vocês falaram isso, porque eu fiquei curioso pra procurar aqui na internet. O meu PS4 não é o modelo Fat original, o meu PS4 é o Slim. Tá vendo? O meu é o Fat. E assim, honestamente. É o gordo. Eu acho que o meu é bem mais bonito do que esse Slim. Com certeza. Eu não tinha visto esse Super Slim. Ele abre estranho. E, cara, o pior que esse é o do God of War, cara. Procura. Agora, agora eu é horrível, vendo. É horrível, cara. É vermelho, por acaso? É vermelho. Parece um. Sei lá, velho. Parece, parece um sabonete. Parece um sabonete febre. Tem. A Sony, ela faz isso também com os consoles portáteis, né? O PSP que eu tinha era o PSP modelo 3001. É o modelo mais novo que tinha do PSP antes, eles lançaram o PSP Go. O modelo original do PSP, primeiro que ele era mais gordo, segundo que o online não funcionava se o console tava carregando. Nossa. Você tá jogando, sei lá, Metal Gear online, se o console tá acabando a bateria, se lascou. Ele não funciona ao mesmo tempo que tem online. E isso só foi consertado no modelo 3000. O primeiro modelo é o modelo 1000. Eles tiveram que fazer duas revisões do console pra consertar. Maravilhoso. É isso aí. Parabéns. Cara, qual é a versão do meu PSP mesmo? Eu acho que era o 2000, meu. Deixa eu ver. Ah, o meu é melhor. Não, sabe por quê? Diferente do seu, eu perdi nada. Cara, deixa eu te falar um negócio. Eu acho que essa merda nem saiu no Japão. E também, sabe o que é melhor ainda, ô Brick? Ah, na verdade, correção. O meu é 3 mil. Merda. Ahá! Ahá! É igual, maldição. É. Maldição. Só que o meu é prata e o seu. O meu era a versão especial do God of War Ghost of Sparta. Era preto e vermelho. Um belo argumento, justo. Mas assim, parando pra pensar agora... Caguei meu PSP, porque tava descascando. Eu falei, eu vou trocar o faceplate dele. Comprei uma transparente e vermelho. Falei, pronto, vai aparecer um Game Boy Color. Fui trocar, caguei o PSP e nunca mais funcionou. Isso aí, tá bom. Aí fala algumas coisas em designer, né? Aí já a Nintendo faz uns designers bonitos pra alguns consoles, por exemplo. Cara, eu vi... Eu acho que é um mimozinho besta, mas aquele DS com o tema do 3DS, com o tema do Zelda, é muito bom. Qual deles? Tem 4. Aquele, ele é tão bonito, ele é tão sutil, né? Só é tem dourado. Uma ali. É com aquele dourado com a Triforce? É, minha cunhada tem ele ainda, até hoje. Eu tenho o meu, só que o meu tá descascando um pouquinho, porque ele teve bastante uso. Os 3DS, eu acho que é o ápice de, tipo, customizável design da Nintendo. Vocês já viram o 3DS de Super Smash Bros? Que lindo que ele é. Eu vi, é que ele, nossa, é legal pra caramba. Lindo. É bonito mesmo. Eu adoro. Então, os filhos da mãe... Quando você vê o relaxo da PlayStation, os filhos da mãe da Nintendo, eles fazem... São filhos da mãe mesmo e fazem um troço pra colecionador mesmo, né? Tipo, não basta ter só um console. Não, tem que ter outro console, porque aquele é daquela série. Agora eu explico uma coisa. Por que que o Nintendo 64, ele tem uma estética anos 50? Isso é uma coisa que eu nunca compreendi. Porque assim, na época que ele lançou, até se você comparar com o Super Nintendo, os consoles eles já estavam com uma cara tipo quadrado, meio futurista. O Nintendo 64, ele é todo curvado, ele parece ter um negócio, parece um pilar nas bases dele. Eu vou pegar a foto aqui pra vocês verem na minha tela pra conseguir explicar melhor. Então deixa eu pegar aqui N64. Tipo, olha essa porra aqui. De todos os consoles que você já viu na vida, que outro console que tem as curvas desse jeito, assim, ondulado, com um pilar clássico, com esse respirador aqui, parece um Carmanguia esse pedaço aqui da frente. Eu acho que assim, se a gente for parar pra pensar, ele tem um conceito meio, tipo, futurista, mas futurista dos anos 90, que é aquela coisa meio alienígena, sabe? Pra mim, na minha cabeça, isso daqui é aquele, tipo, torradeira dos anos 50, sabe? Ainda mais que é um controle que você pega e joga fora o L e o direcional, né? Porque pois é, é um manche, né? Eu vou defender até a morte o controle Nintendo 64, eu adoro esse controle. Não, o controle é legal depois que você acostuma. Mas eu que acho é um sensacional, porque o Z ser no meio, parece que você tá atirando mesmo.
Aquilo então, aí. Mas aí que tá. Aí que tá. O lance do 07. Tipo, o 07 não, o controle do 64, beleza. Depois que você acostuma, ele é bem funcional e ele cumpre bem o papel dele. Ah, já parece. Mas uma das coisas mais engraçadas que tem é você jogar esse controle na mão de uma pessoa que nunca jogou e ver como ela vai segurar. A primeira vez que a pessoa. Ela nunca segura certo. Nunca. É sempre ou uma mão aqui, ou as duas mãos do lado errado, ou uma mão no. Mano, a Dani já pegou. E essa é a genialidade. Na alavanca, essa é a genialidade. Eles inovaram o 3D, o jeito que o controle tem que ser de 3D, porque eles colocaram 30 controles em um. Não tem jeito certo. Todos os jeitos são certos. Todos os jeitos são possíveis. Então, assim, tipo, é aquela coisa, né? Se a pessoa pega na mão e não sabe o que fazer, alguma coisa falhou no design. Alguma coisa. Mas ainda assim, é um controle que, tipo, eu já vi, eu acho do PlayStation pior. Eu não gosto do controle do PlayStation. Eu gosto do PlayStation 1, aquele bem... Eu nunca gostei. Eu gosto daquele lá, porque só da nostalgia só mesmo, entendeu? É, eu acho que é um controle desconfortável. É, não encaixa na mão, ele é estranho. Eu mudei a minha opinião sobre o DualShock 4. Eu não gostava dele antes, mas agora eu acho que... Não é meu controle favorito, mas eu acho que eu entendo a razão porque ele é assim, sabe? Comparado com o controle do PlayStation 3, acho que a coisa que eu posso falar é que ele é carnudo. Tipo, ele é feito carnudo. Pra mão grande. Ah, carnudo é um belo adjetivo. Carnudo é um belo adjetivo. Zé da manga. Ah, Zé da manga. Ó, vocês estragaram. Ele vai pegar o controle. Ai, ai, e a gente vai fazer de novo. Vou pegar o meu controle e vou pra casa depois. Isso. Você já não tá na sua casa? Tô. Não, ele tá no Canadá. Não. Ainda não. Ainda não. Assim, eu sou leigo em PlayStation, mas o controle do 2. O controle do 1 analógico, depois que já tem aqueles dois. O DualShock. O DualShock, o 2 e o 3, pra mim é o mesmo controle, só mudou. Mas é? Não, mas o 3 é pior. Praticamente. O 3 é pior. O DualShock. O 3 é ruim pra jogar jogo de luta também. Não, é simples. Por alguma razão, o DualShock 3 ele parece menor do que o do PlayStation 2. Eu nunca consegui compreender isso, mas é a sensação que eu tive. E os gatilhos são diferentes. Colocando de maneira simples, eles cagaram o R2 e o L2. É praticamente impossível você jogar um jogo de tiro com eles. É, pensa assim, no PlayStation 2, quando você aperta o gatilho, ele tem uma estrutura atrás do controle, onde você aperta o botão, afunda e é isso. Eles transformaram o gatilho do PS3, tipo, você aperta e não tem nada atrás. Você aperta, ele vai pra trás e ele não para. Ou seja, tipo, ele é um saco de você apertar os gatilhos. E também ele não tem como... Ele não tem curvatura pra cima. E a coisa, ele não tem curvatura pra cima, então seu dedo escorrega. Nossa, que horror. É, aquele controle só é ruim mesmo. O melhor pra tiro nessa dessa geração é o do Xbox. Né? O controle do Xbox 360 é excelente no geral. É excelente, mas pra jogo de luta é uma bosta. Ele, eu digo não uso de pad. Não uso de pad, ponto. O controle do Xbox, eu diria que o meu problema com ele é pra jogar qualquer coisa 2D. É ruim. Não, pô, você não tem de pad? Basicamente. É por isso que eu peguei um controle de Super Nintendo pra jogar as coisas. Sim. E assim, honestamente, nunca tive problemas. O Nabucco deu um ponto muito bom em relação ao controle Xbox. A melhor versão do One, porque tem tipo tudo, tem tudo do 360 melhorado. All in one. É. Realmente. Já que vocês estão falando de Xbox, alguém pode me explicar aquele Xbox Series, acho que é o S? S? É a melhor coisa possível para um brasileiro. Série 5. A ideia dele é, você não lê CD, porém ele é mais barato e você tem o Game Pass. E ele não é, acho que ele é só roda até 1080, né? É, bem baratinho. Pensa assim, ele é uma versão bem mais barata do Xbox Series X, ele vai rodar os mesmos jogos... A única diferença é que ele não vai rodar em 4K. E assim, pro brasileiro comum que não tem uma TV 4K, é a mesma coisa que um Série X. Você só tá economizando dinheiro. Sim. Isso me lembra de uma piada. Que a imagem é muito boa. É só tipo, é uma TV
é uma TV, é em cima de dois baldes de tinta, aí embaixo tem o Xbox Series S, aí a piada é: Deus, eu pedi por uma casa, não um palácio. É. Só que eu não lembro. Eu acho que essa imagem é muito boa. Tem uma coisa do Series S também: ele não roda jogo físico. Isso é importante, ele não roda jogo físico. Ele é um apartamento sem garagem, é só isso. Entendeu? É, um apartamento sem garagem, você entra pela janela. Ai, cara. Vocês estão de parabéns. Ai, que besteira. A live tá divertida. Tá divertido. Sabe o que eu acho hilário? A gente até agora nem falou o que a gente tá desenhando. Verdade, a gente só cagou, né? Só cagou. É, agora vai, agora agora nem precisa. Agora já era. Agora já era. Não, o meu é óbvio. Eu tô fazendo a personagem do Street Fighter porque eu gostei pra caralho dela e o trailer só confirmou que ela é minha main mesmo. É, eu tava olhando o trailer. Ela é meio doidinha. Nossa, olha o personagem do Danilo aí. Tem a cara dele. Vai ser o inferno de enfrentar? Vai. Fala nisso, saiu uma nova personagem do LoL que eu acho que é tua cara, sabe? Ele se recusa de qualquer maneira de jogar. É LoL. Não, não é pra jogar, não é pra jogar, mas... Deixa eu ver se eu acho aqui o vídeo. Vai que entra no Project L, né, Dan? Aí você talvez... Não, mas eu vou precisar, você sabe que, tipo, tudo que eu conheço de LoL, que eu acho até legalzinho, mas estilo MOBA eu só não curto, aí é pro jogo de luta. É, eu acho que eu tava olhando as coisas do Project L, acho que ele vai ser bem legal. Sim. Mesmo se ele não for lá, essas coisas, ele vai ser divertido pra jogar com quatro pessoas. Sim. E aquela história, né, pô? É a velha máxima. Na pior das hipóteses, ele vira um DNF duo. É legal, mas tipo, ele joga uma vez na vida, outra na morte. Falando em DNF duo, vocês viram que vai sair outro boneco? Vai sair mais um, né? É a cara do Nabucco. Olha que da hora, cara, a animação. É o boneco do Nabucco, simples assim. Eu vou pôr no Amigo da SGP, vê a animação. Tá, é muito longa, porque... Tá... Não, acho que é um minuto. Tá, eu vou passar rápido. Põe aí. Peraí. Só me ver a cara da cabocla. Pra ver se é isso mesmo. Porque comigo é assim, eu bato o olho e sei. Não, eu acho que é a tua cara. Vamos ver. Eu não sei. Cadê o... Mandei no Amigos SGP. Deixa eu ver aqui. Frenesi Voraz. Vamos ver. O nome eu achei meio merda. Não. Parece no Brasil. É o nome da animação. É, Fernando Moraes. Não sei se pronuncia. Bria. É caboclo. Brian. Gabriel. É o Brian. Tá. É que nem ele que fala Mortal Kombat. Visualmente eu não lembro a aba. Ela é fofinha, mas nem tanto, sabe? Ela é LOL. É, mas depois eu vi a versão transformadora pra você ver se é LOL mesmo. Ela vira meio Junkrat, eu não gostei disso. Junkrat, Dan não tem uma boa relação com Junkrat. É, não. É o personagem do Overwatch. É o Junkrat. É, o Junkrat. É o nome que ele deu, é o apelido que ele deu, Junkrat. É, ah, nossa, eu não sei. Ela, assim, não é ruim, mas não é bem exatamente o que eu gosto. Ela é um pouco exagerada. Tipo, sabe quando você tem um personagem Darkoso esquisito que tá um pouco forçado? Eu sinto um pouco isso com ela. Tipo, olha, eu sou doida e dark. Olha como eu sou violenta. Olha, eu sou muito edgy. Tipo, é diferente. É diferente. Eu sou diferente. Mas assim, não é uma personagem ruim. É legalzinho. Mas não é bem o meu. Eu sou diferente de todas as outras. Tipo, olha só, meu jogo favorito do Sonic é Shadow the Hedgehog. É, tipo, não. É, eu gosto. Eu gosto de coisas mais sutis. Tipo, assim, por mais que eu tô desenhando um personagem completamente louca, né? Mas o digo sutis do tipo assim, o personagem é aquilo e pronto. Ele não precisa provar nada pra ninguém, ele não precisa forçar nada. Ele é biruta, ponto. Ele só é aquilo, sabe? Eu acho mais legal. Mas assim, é uma personagem legalzinha. Não é ruim, não. It's not bad. 7 de 10. 7 de 10. Funcional. Nota 7 pra mais, então? Isso. 7 de 10. 7 de 10. Serve. Ela cai um pouco no que é. É uma sensação que eu tenho, é parecida um pouquinho. É óbvio que tipo, ela tem um lado um pouquinho mais engraçadinho, porque ela tem um lado fofinho. Mas é um pouco do que acontece com a Penwheel do Schoolgirls. É uma personagem que eu acho legal. Mas ela não é bem o que eu falo assim, ah, é minha mãe. Não, ela é só vibe.
ela é esquisita e, tipo, faz bem a função de esquisita. Mas aí você pega a egípcia, qual que é o nome dela? Elisa? Elza? Elisa. Cara, ela é incrível. O design dela é incrível. Porque, tipo, ela tem aquele lado, mas ela vira caveira no meio do nada e depois volta e a pele dela sai. Mano, é incrível. Não, também tem a Double, né? A Double existe também. Então, mas a Double... Aí a Double eu acho too much. Porque a Double é só um monte de teta misturada. Tá um monte de teta é ótimo. Não, né? Tá errado, né, Anubis? É por um lado. Então, é só um monte de teta misturada. Aí não tem graça. A Double seria legal se ela ficasse daquele jeito lutando. Se os golpes dela fossem ela se, tipo, morfando pra dar os golpes. Aí é legal. Agora ela virar Shang Tsung dos personagens com paleta errada. Aí é meio merda. Desculpe a honestidade. Desculpe a honestidade. Mas é isso. Mas é aquela coisa, tipo, por mais que eu fico falando essas coisas, eu também não sei. É aquele negócio, eu não tenho uma fórmula pra gostar de um personagem. Eu tenho que bater o olho e falar. Eu só gosto. Sentir alguma coisa, sabe? Tipo, sentir uma coceirinha. Aí você fala, eu sou uma pessoa simples, eu gosto do boneco, ponto. Exato, entendeu? E depois eu me viro. Depois é o que eu falei, entendeu? Tipo, mas ele não é do estilo que eu jogo. Foda-se. Foda-se. Entendeu? O personagem mais exemplo disso, assim, que até hoje eu apanho jogando com ele, mas eu gosto de jogar com ele, é o do BlazBlue, o Arakuni. Eu acho ele incrível. Pergunta se eu sei jogar. O Senhor Abelha. Pergunta se eu sei jogar com ele. O Batutinha, eu chamo de Batutinha. Ele é meu Batutinha. Ele é praticamente uma colmeia. Literalmente. Exato. E ele é muito da hora. Só que, tipo assim, qualquer campeonato de BlazBlue que a gente fizer, ainda mais se tiver o limite, certeza que eu não vou fazer nada e certeza que eu vou ser o último. Mas eu jogo com ele mesmo assim. Eu acho que, assim, exceto a questão de ser o último, você podia ter parado a frase ali. Enquanto tiver o limite, certeza que eu não vou conseguir fazer nada. Pronto. Ponto. Pronto. É por isso que eu quero ter a segunda versão do campeonato de Guilty Gear, porque vai ser divertido pra caralho. Não, Guilty Gear vai. Guilty Gear vai. Dá jogo. Mesmo que eu sei que eu não sou champion material, eu nunca liguei pra isso. Eu sei que eu gosto de jogo. A mecânica nova te favorece pra caralho, eu digo isso. Legal. Te favorece pra caralho. Sim. Anubis, você que tá mais por dentro dos jogos Dark System, como que tá o Dragon Ball FighterZ depois daquele último patch? Ixi, eles transformaram o jogo num shitpost. Hã? Todo mundo ganhou buff, sem exceção. Praticamente quase ninguém teve algum nerf relevante. Todo mundo só ganhou... ganhou um meme novo, se recusaram a elaborar, foram embora. Mas precisava... Eles fizeram porque eles fudiam. Mas, honestamente, ô Anubis, não é assim que Dragon Ball, no geral, funciona? Mais ou todo menos. Mundo só tá bufado. Eu ia falar mais todo ou todo menos. Todo mundo ganha um buff e depois ganha outro buff. Olha, Break, a coisa que eu digo, por um lado sim, no outro, o Yanti tá a mesma coisa, enquanto o Piccolo ganha uma transformação nova. O Piccolo ficou laranja? No amarelo. No FighterZ, não. Não, ainda não. Tá. Naquele filme, né? Dragon Ball Super Hero. No filme, esse foi um dos melhores filmes do Dragon Ball, viu? É, o pior que o filme é legal. Mas eu achei que ele não usei ele no FighterZ. Eu ia ficar triste, porque eu não gosto do Piccolo maduro. Ele verde tanto tempo, né? Uma hora amadureceu. Ei, pelo menos ele tem alguma coisa pra acompanhar o pessoal, né? Não, sim. Você não gostou do Piccolo maduro, não? Não gostei. Prefiro o Piccolo verde mesmo. É que ele fica com cara de sei lá, ele fica com queixo quadrado, é esquisito. Eu acho legal, acho diferente. Tipo, se ele tivesse ficado do jeito que ele é, só que laranja, beleza, mas ele fica grande com cara quadrada, esquisita. Eu não gostei. Ele fica parecendo um vilão. O Gohan sempre tá cheatado, né? O Gohan se esforçou pra fazer porra nenhuma. Eu digo isso. O Gohan... É um boneco que não precisa se fazer muito esforço. Sim. Né? Ele ganha as coisas. E ele já supera o pai e o Vegeta. Sabe por quê, Murilo? Que ele tem isso daí tudo? É porque ele é um filhinho de papai! Papai! Isso me entristece muito porque o Gohan da Saga Cell é maravilhoso. Não, o Gohan da Saga Cell é o ápice dele, acabou. Exato, depois disso afundaram o Gohan. Sim. Então eu olho assim e falo, putz, quando criança ele era tão legal, depois... Tão promissor. Parece Sonic.
Parece o Sonic. Boa. Pode escrever. Mas se eu for comentar a parada do Fighters que eles deram, me diz um boneco e eu digo mais ou menos o que eles deram. As buchas. Já falei, Team Gohan. Team Gohan? Team Gohan, vamos lá. Deixa eu relembrar aqui. Vamos lá. Bom, vai, meu time. Team Gohan, Trunks e o Goku. Trunks ganhou. Aquele meme do Trunks ganhou. O Trunks virou o Marte, né? Mano, se ele dá um level 3 com dois botões diferentes, ele literalmente dá um dash pra frente. É muito zoado. O limite já me bateu. Sabe o que o limite já fez? Praticamente. É o último boneco Trunks. Ele acorda, level 3. Beleza, tô mais distância. Level 3 de novo. Foda-se. Aqui, vamos lá. O Team Gohan. Agora, o primeiro golpe você pode usar no meio de um combo. Tipo, você pode resetar. O baixo... calma aí. O baixo leve dele agora é maior. É mais longo e tem menos delay. O médio vai mais longe ainda e dá, nossa, é mais rápido. O médio ele escorregava quase metade da tela. O Trunks nem fala. Né? O médio do Gohan agora é mais rápido e vai mais longe. Ai, que delícia. E é a mesma coisa que pode dizer sobre o baixo médio. É isso aí. E o Trunks, vai, além... Calma aí, a última coisa que eu vou dizer... Ou aquele combi que ele tem, os cinco golpes. O médio é mais rápido, o heavy é mais rápido e agora quica um bloco depois, ou errar. Como que é? Ele quica, se ele erra ou acerta, tipo um bloco. É, ele volta pra posição, tipo, ele bate e volta. Oxi. É. Agora vamos lá. Ou seja, é safe, tá ligado? O level 1 dele. Agora ele fica invencível mais rápido. Ele mudou o knockback, aumentou o stun. Você pode fazer o super dash durante o stun. Tem mais delay e mudou o timing que você pode usar pode mudar. E agora, o meme principal que todo mundo ganhou. Level sabe 4. Quando... É level 4. Que se você é o último boneco e tá com aquela coisa amarela, e você usar um nível 1, você pode usar um nível 3. Essa emenda. É, isso aí eu fiquei sabendo. Não é que só que você emenda, é literalmente o jogo da Snap pra pegar. É, então. Emenda. Isso é muito engraçado. O Bills eu achei hilário, eu gostei muito. Agora, vamos lá. O Trunks. O Trunks ganhou as bullshit. Vamos lá. O segundo golpe do autocombo, sabe? O dashzão pra frente do autocombo, que é pra ficar apertando quadrado. Dash, não. Aquele que ele dá o corte e vai pra trás do cara apertando o quadrado direto? Sei. Agora ele vai mais longe e ele é invencível. Ah, claro. Que legal, né? Com certeza. E olha que eu jogo de Trunks. E olha que eu jogo de Trunks. todos os golpezinhos de Ki Blast, sabe? Aquela rodinha que ele dá tanto no ar quanto no chão. Aumentou o stun e knockback. E agora... Pega o outro lado da tela, pra quê? Porque não é um splash do Gohan que, tipo, ele vai disparando. O negócio pega o outro lado da tela instantaneamente. O Shining Slash, que é aquele corte. O overhead dele. O overhead. A versão média e forte ajustou o knockback no chão. E agora a versão do chão da wall bounce. Quica na parede. Nossa, eu tô vendo os combeiros de Trunks nisso aí. Agora você tá pronto pra insanidade? Manda. Sabe a cambalhota? Todos eles têm menos engine lag, aumentaram o tamanho e você pode dar dash no meio pra cancelar. Ah, não. ele virou Sonic Spin. Ele virou Sonic Spin. O nível 1 dele agora é mais rápido, mudou o knockback e aumentou o hitstop. É isso. O Masenko? Não, o Burning Attack. Ah, o Burning Attack, Aí tem o meme que você já tá ligado. Não, o meme eu já tô ligado. E o Goku Super Saiyajin, né, que você... O normalzão. O Goku básico, vamos dizer assim. Goku e solta Kaioken. O Sokan. Não, esse não. É o Super Saiyajin. É o Super Saiyajin. É, o Super Saiyajin. Entendi. Super Saiyajin antes das pataquadas. O Sokan é leve e médio, ficou mais rápido. A versão heavy tem mais box stun.
o chutezinho agora é mais rápido na versão do chão e é mais... É, mudou o knockback e vai mais longe. O level 1 agora mudou o knockback pra versão que é, vai pro lado. E aumentou o stun e você também pode fazer as coisas. O Warping Kamehameha, que é o que teleporta, a mesma coisa. É o que você pode usar com o nível 3. E o nível 3 agora pode... aumentou a distância que pega. Coisa boa, né? Não, o mais legal desses nível 4 é que o Goku base comba caiu, o combo espiritual. Aperta a mão dele, ele te matou. GG. É tipo assim, nossa, eu tô quase morrendo. Tudo bem, eu vou usar o level 1, aí depois eu já preparo o cara pra ele tomar a Genkidama e acabou. A Genkidama e acabou o jogo. GG. Mané, eu preciso falar que o Godita Blue, ele tem praticamente nível 7. Certo. Nível 7. Agora porque... eu tô voando com o Godita Blue às vezes. É porque o Godita Blue, eles lembram que ele tem nível 2, né? Durante o... aquele golpe que ele tá com os dois primeiros. Você pode emendar com o outro. Você pode cancelar aquilo pro nível 5. Eita, nós. Da hora, aliás, né? Sem Sparking, quase mata. Sem Sparking. Sparking. Que é a paradinha vermelha lá, tá ligado? Aham. X-Factor. Sem X-Factor, quase mata. Tipo, seco. Não, e o mais legal é que eu falo, os caras meteram um monte dessas besteiras aí, tipo, de update, pro jogo ficar mais agressivo e mais bom, gente. É, exato. Mas, tipo, a única coisa que eu queria era um combo breaker. Era só isso, era pedir demais. É pedir demais, Alexis. Caralho, um combo breaker. Ah, e a coisa, agora eu vou falar o que eles deram pro meu time, né? Que é Goku Black, Broly do Super e UI. Uhum. Goku Black, agora aquele golpezão gigantesco que ele tem do autocombo é antiaéreo. Dá um cortezão pra cima durante o aperta quadrada. É um cortezão roxo que ele faz. Pá, pá. É enorme, agora é antiaéreo. Ah, tá. E agora. E agora uma mudança que eles fizeram. Sabe o teleporte? Que ele tem, teletransporte? Não tô lembrado. É, tem um teleporte. É um comando de teleporte. Agora. O outro segura e ele dá um. Não, mas isso também foi mudado. Eu tô falando que ele literalmente faz o teletransporte. E teleporta pra até três direções. Agora, se eu apertar pra baixo, ele muda onde ele aparece. E eu posso aparecer direto no chão. Então eu posso, por exemplo. Teleportar no cara e agarrar ele. Ai, que beleza. É um mix. É um mix. Agora eu tenho um mix quádruplo. O command grab do Kamehameha é mais rápido. E o assist B do Black, que era esse cortezão também antiaéreo. Vamos lá. Broly Dragon Ball Super. O cara sabe de tudo, hein? Caraca. É o Anubis. Você espera o quê? É Dragon Ball. Não é nada noob. É. Anubis. Mas aí, agora, o Broly Dragon Ball Super ganhou belos memes. Belos memes. Eu ia falar se isso parece nome de pro player, mas aí eu lembrei que existe o grande memes lá. Gente, eu vou dar uma saída. Valeu. Beleza, estamos aí. Valeu pela ideia. Pelo papinho. Estamos aí. Valeu. Até. Aí. Aqui, vamos lá. Sabe o ataque pesado dele, que ele dá um dashzão? Pesado! Sabe por que agora esse pesado que o Break mandou é relevante? É? Normalmente, ele já tem armor enquanto tá carregando. Beleza, a armadura né? É pesada, né? Que nem a gente sabe. Mas sabe qual é a pior parte agora? Não, se ele tá carregado por completo, ele é full screen. Ah, então você pega o bagulho pesado, você tá vendo isso aqui? Tá na tela toda, filho da puta, pesado da tua cara! Assim, só um parênteses, eu sei que você tá falando Dragon Ball, mas só um parênteses. Eu lembrei muito desse negócio do bagulho pesado do Toad do Brain no Mario Maravilha hoje, porque tipo, tava mostrando os power-up, aí um monte de power-up diferente. Aí tem aquele power-up Wonder, que fode o jogo inteiro.
cano começa a pular, não sei o que. Aí eu imaginei muito assim o jogo. Falando, agora a gente vai mostrar um bagulho pesado. É, mano. Antes era copo de champanhe, agora o que, que você achou aqui? Ele é SDSP que faz sentido, tá comendo cogumelo, né? Agora, é, cogumelo. Agora explica. Agora tá sendo. Você é SDS, irmão! Você e seu irmão tem que sair dessa. Mas enfim, pronto. But I digress. Voltem. A cabeçada. Lembra da cabeçada? A Hilária. Agora mais rápido. Te dou uma cabeça. Todos os agarrões são mais rápidos. Minha cabeça gigante. Vem me dar uma cabeçada. Agora eles vão mais longe quando você usa. E todos os. E agora o meme. Que eles fizeram por alguma razão imbecil. Se eu uso o nível 3 do Broly e eu tô. E tá, o Broly tá sem camisa, ele dá mais dano. Olha, na boa, eu não tenho. Eu não tenho contexto de Dragon Ball, então quando você fala isso, pra mim parece tão aleatório. Parece muito, tipo, essas regras de jogo de tabuleiro que é, tipo, se você jogar o dado e você estiver na posição sudoeste e o vento estiver a 40 km por hora, você perde, tipo, se o Broly estivesse em camisa. Você perdeu. Assim, tipo, ele, tá quente aqui, né? Mas deixa eu tirar aqui. Só resumir, Breca, a parada rápida. É. No nível 3 dele, se você usa, é normal, né, que ele tem armadura, ele vira forma lendária e a camisa quebra. Aí depois que você usa... A camisa quebra, ela não rasga, ela quebra. Quebra. Literalmente quebra, a armadura quebra. É. Aí depois, Que, caso o cara sobreviva, o Broly vai ficar numa forma sem camisa. E nessa forma ele dá mais dano ainda. Entendeu? Porque tá sem camisa. Vem com o CC junto. Não, é aquele grande meme, né? Tudo é mais sério quando você tira a camisa. Tipo, vida, briga, amor, cagar. Tudo é mais sério quando você tira a camisa. Tudo é mais sério, sim. Tirou a camisa e vai cagar o negócio assim. Legítimo. Mas, enfim... Ai, caralho. Não, mas tudo bem. Mas eu entendo esse negócio do contexto. Tipo, só um parênteses rápido. Foi tipo um amigo meu que uma vez tava falando de Magic lá na Halftones. E aí, tipo, ele falando assim, não, porque você sabe o perfil do cara se ele joga de baralho azul. Aí eu, tipo... tipo... entendeu? Quer elaborar, não? Então, foda-se. Você pergunta pro cara, você não gostaria de elaborar? Depois eu pedi a explicação do que raios é um baralho azul. Mas, enfim. Podem voltar. Aí agora, o instinto superior ganhou os maiores memes do meu time. Vai lá. Instinct. Agora, sabe a cambalhota que ele dá? Que o Juno Superior tem? Que ele fica pulando por aí? Pulando por aí, pula que nem pipoca. Pula que nem pipoca. Que ele é pra ele falar que aquilo normalmente é invencível contra qualquer tipo de projétil, sem exceção. Ai, que delícia. Ele só passa. Mas enfim, eles adicionaram uma simples mudança em relação a isso. É só esse salto. Se eu aperto pra trás, ele pula pra trás. E eu não podia fazer isso. Entendeu? Daqui a pouco, assim, isso daí é meme mesmo, mas o... Eu lembro que na época que eu mexia com o Mugen, saiu vários personagens de Dragon Ball. Né? Aí um que eu acho, que eu até falei pra Anubis, que eu acho hilário, era que, tipo, o Piccolo tinha um especial que, assim, você juntava as esferas do dragão, aí você soltava o especial, a tela congelava, aparecia um PNG feioso do Shenlong no fundo. E aí ele falava assim, what do you want? Aí o Piccolo, I want to win. E aí o oponente explodia, tá ligado? E acabou. Daqui a pouco é isso. Ai, o que você quer? I want to win. No princípio, eu tenho um ótimo dia. Pior que a dublagem era desse nível mesmo. Tipo, I want to win. Isso é não, velho. É porque imagina, tipo, logo depois que fala isso, o inimigo ele só pula pra, faz um negócio de se jogar pra trás só, e o Kingdom Hearts só. Ah! Não, pior que, tipo, era muito tosco. O boneco só tipo, sumia e ficava uma caveirinha no lugar. Assim, falar que ó, acabou, tá ligado? Isso pra mim é a mesma vibe daquele negócio de manipulação de dados no Ocarina of Time do Task, que tipo, a Triforce pergunta, o que você quer? Eu quero ver o futuro. Mostra o Breath of the Wild. Sim. Quero ver o futuro. E aí depois um monte de gente do Discord digitando. Aí ele, o quê? Sai de mim, futuro.
Caralho, eu falo? Eu não. Eu não. Ai, cacete. Muito bom. Ó, Dan. Eu. Você quer ouvir visualmente a palhaçada que eles fizeram com o Bills? E aí, gente? Oi, Limit. Ele já perdeu, Limit? Não. Nossa. Tá bom. Caralho. Que susto. Que susto. Nossa, calma. Nossa. Ô, Dan. Ó, não, é porque, tipo, não, geralmente quando a pessoa... Você perdeu, não já perdeu. Que já perdeu, você tava esperando que ele perdesse. Não, é porque geralmente, pelo menos assim, na minha experiência, quando o Nabucco jogava Minivic, as coisas. Ah, vou jogar. Mano, some. Daqui a pouco aparece, é porque... Ah, eu perdi. Então, não, mas aí você pergunta, você perdeu, você fala, já perdeu, é porque era esperado, coitado. É, é. Não, não, mas... pelo contrário, a gente tá na Grand Finals agora, a gente tá esperando. Olha só. Ah, ó, nossa, gente, eu tenho que falar, eu e a Blink, a gente tem uma sinergia muito boa. Aí, ó, pronto. Ah, pronto, Limit, agora você vai estar nos clipes dela. É porque ela te cobre, entendeu? Blanket. Ah. Nossa. Não, não. E também, pariu, e também você pode esquecer do combo. Você não pode esquecer do combo sagrado de Cloud Sora. Eu perdi. É, eu sugesto que tirar o limite de nome. Entendi, eu não lembro qual que é esse combo. Não, não. Cloud Sora. É só isso. É só isso. Tá? É tipo Mario Luigi. É tipo Ice Climbers. Nossa, que. Eu tô tendo uma sinergia muito boa com ela. Ó, Brick, sabe que a oportunidade do Limit perdeu, eu tinha falado? Uhum. Ele colocou um time com ela de Square Enix, eu falei, por que você não colocou o nome da Keyblade? Ah, não, não, a gente mudou, o nome do time é Metal Chocobo. Ah, não, perfeito, então é perfeito, Metal Chocobo. Metal Dadinho. É, tá bom. É porque Limit, só tá ficando na minha cabeça a música do Metal Mario. Limit, já que você tá na Grand Finals, deixa eu chamar alguém aqui pra te incentivar. Vamos lá que a gente consegue. Junto a gente consegue quebrar qualquer limite. Sai daqui, seu irmão. Vai pra casa. Aí ele vai mal. Aí ele, pô, estou quebrado. Aí o Cláudio não disse. Vamos lá, Cláudio. Desde que você me pague o suficiente, eu vou ganhar qualquer batalha. Ah, eu te pago em amizade. Não tô interessado em pouca grana. Eu vou te pagar em Bitcoin. Eu vou te pagar em amizade. Eu não mando de Cloud. Eu não quero saber. É japonês. É, foda-se. Se você chegar no Japão, você fala, Cloud. Eu dava uma olhada na tela que eu te mostro que a gente fez agora. Curaldo. Ah, mas agora. Ai, caramba. Não, quando eu tô engatando o desenho, o pessoal chega. Ah, não, deixa pra depois então. Deixa pra ver. Boa sorte, ele já saiu. Já foi. Boa sorte. E lá foi o Metal Chocobo. A gente fica parecendo que a gente fica só. É, como é que fala? Urubuzando o cara, mano. Que coisa feia. Coisa feia é o que manda os bagulhos. Coisa feia, enfim. Que coisa feia. Oh, que coisa mais feia, enfim. Ai, ai. Isso daqui é um teaser. É isso. É pra lá. Fala o que vocês estão desenhando. Verdade, né? Até agora ele não falou, né? Pronto, vamos falar. Quem vai primeiro? Você já tava falando isso aí, é um teaser. Fala. Então tá, é um teaser. Na live, não precisa nem disso. É um teaser. Não, mas eu vou falar, é um teaser. Tipo assim, saiu aquele clipe da Ki, maravilhosa, lindona, gata. E aí, assim, óbvio que eu ia tentar fazer mais uma fanart dela. Porque ela vai ser minha main até não sair também outros personagens pra acrescentar no time, porque eu não sei como é que vai ser no Street Fighter 6, mas até o presente momento ela é a main. Ah, eu consigo... já perdeu o lixo. Sim, já perdi, tá. Eu esqueci de mandar uma coisa. Anubis. Meu nome. Eu vou te mandar uma imagem que descreve você em jogo de luta. Mande-me. Cadê? Mostra. Show. Ai, caralho. Pelo visto, bate. Nossa, isso fode a mente. O Anubis, ele fode a mente de um jeito que eu tava jogando no set remake, o inimigo me deu um grab. A única coisa que eu pensei é o Anubis falando command grab. Ai, que ódio. Eu também. Command grab. Ai, que sede. Mas enfim. É difícil tirar o command grab que o Anubis fala. Do jeito que eu falo, né? Command grab. Enfim.
Mas então, vai, vamos voltar, né? Deixa eu voltar, falar o que eu tava falando. Mas então, obrigado. Então assim, é o que eu falei. Tipo, mesmo que depois apareça um Vega, apareça um e-book, apareça personagens que eu já tô, que eu já sou familiar e que eu gosto bastante, eu sempre gosto de, tipo, pensar em tipo, no jogo X, quem que é o main? Porque, tipo, às vezes o personagem foi apresentado naquele jogo, foi o primeiro que eu joguei naquele jogo, sabe? Então tem todos esses meandros. Então, assim, ela já é a main do Street Fighter VI, independente do rolê. E aí eu ia fazer outra arte. Aí, tipo, quando eu botei no Deviant recente essa semana um desenho que eu tinha feito lá numa live, que foi um desenho até que eu não gostei muito, achei que foi meio mais ou menos. Um cliente veio assim e falou: me diga que você vai fazer um desenho dela matando a Chun-Li. Aí eu falei, ó, eu não vou. Porque como eu é que é o negócio? Eu não tenho tempo pra fazer. Mas se você pagar. Eu até falei, se isso daí virar uma commission, pode ser que role. Mas agora, no momento, como não tem, né, tô sem tempo, o máximo que eu vou tentar fazer é só mais fanart dela. E aí eu olhei e falei, bom, eu queria testar perspectiva, eu queria testar rosto, eu queria testar expressão. Tive a ideia de juntar tudo nesse desenho aqui. Aí eu pensei, tá, eu vou fazer ela com pose pronta pra matar alguém. Aí quem que eu pensei? Embaixo? Então tá aí. É da Chun-Li, é isso aí. Entendeu? É um teaser. Seu desejo foi realizado. Foi realizado. Um teaser. Agora pague pra ver o resto, não, cadê? Pague-me. Tem um paywall o bagulho. Mas, enfim, é uma fatality com paywall. Exato. Nossa, imaginou? Tipo, é o jogo da EA, tá ligado? Aí você vai dar o fatality e dá. Pague aqui para desbloquear o conteúdo. Pule aqui, pega aqui para pular. Nossa, mas pior que não ironicamente, é triste, mas eu consigo ver isso. Tipo, se você paga pela versão básica do jogo, os fatalities estão censurados. Sim. Mas, cara, você chegou a jogar o Mortal Kombat 11 do Switch? Não. É uma versão competente, não vou ficar criticando, falando, nossa, é horrível. Uhum. Mas parece que a gente voltou pro Mortal Kombat 1 do Super Nintendo. Oxi. Porque o jogo fica muito feio na hora dos fatality. Tipo, na hora dos fatality, todo mundo fica com cabelo branco, quadriculado, com os dentes do Ceará do Pânico, sabe? Aquele dentadura assim. Nossa. Então eu mandei, tipo, acabou com toda a violência que podia ter. Eu mandei uma mensagem pra ela, se ela queria... Você só queria jogar um 1v1 ou jogar um Kingdom Hearts Grand Finals, ela não falou nada, então. Vocês, nossa, eu tenho que falar. Eu tenho que falar uma coisa. Quando a gente tava jogando no Grand Finals, aí os caras pegaram o Hollow Bash. Eu falei, se ferraram, Hollow Bash é meu. Você ganhou? Nossa, a gente ganhou de lavada, a gente ganhou. Os dois estavam com dois toques quando foi. Então começa com isso, né? Pô, parabéns. Não, é que não dá pra começar com isso, porque. Tony. Não, a conversa, Livid. Caramba. Começar com isso, torneio. É foda. Justo, de fato. Não, você começar ganhando o torneio, pra você ganhar todos. De fato. Ai, caramba. Não, mas legal, pô, parabéns. Muito bom, vocês, foda. Né? Então, novo P7. Música de Kingdom Hearts me dá motivação. Sim. E você, Brick? Você tá dizendo o quê? Você tá dizendo um 3D aí. Sabe? Ele tá dizendo o Osvaldo com a Blank e com... É o Astra! Tá. Qual Astra? O meu. Mas tá legal. O Astra legal. A piada do Astra, aí os dois, presente. Não, é que eu fiz o desenho da Dragão, eu mudei um pouco ela, e assim, eu tava muito decepcionado de como tava o personagem, sabe? E como agora eu tô com um pouco mais tempo, eu quero realmente colocar isso na folha. E aí eu olhei pro jeito que ele tá desenhado, o negócio de portfólio que eu fiz, ele tá tão fuel, tá tão sem graça, sabe? Aí eu pensei, tipo, como que eu posso fazer esse personagem parecer mais desse mundo, mais interessante? Como que ele se movimenta? Como é que ele luta? O que ele faz, de fato? Como ele quebra seus limites? Ele só existe, né? Uhum. Mas eu acho que eu vim com uma coisa bem, bem bacana. Eu quero que ele seja um personagem alto, não muito musculoso, mas burro. Mas que ele tenha essa cara de RPG legal, sabe? Tipo, ele é o personagem que eu escolheria num jogo de luta. Entendi. O cara de espada loiro.
Saquei. Eu queria fazer uma coisa onde ele é um personagem que ele funciona num sistema de ranking. Ele vem de uma outra dimensão. Certo. E ele funciona num sistema de ranking onde, tipo, ele quer virar o número 1 e você só sobe o ranking quando você derrota outra pessoa. Só que eu queria colocar um pouco do Gilgamesh de Final Fantasy. Então, o que acontece? Toda vez que ele derrota uma pessoa, ele rouba a arma dela. Tipo, ele pega pra ele. Tipo, e ele vai lá e chega pra pessoa e fala assim: sua arma será minha. Ia ser legal, hein? E tipo, qual que é o único... Qualquer coisa. Todas as pessoas que ele enfrenta têm esse superpoder e super foda. Tipo, qual que é o único superpoder dele? Ele consegue abrir um buraco de tipo 20 centímetros. Um buraco no seu estômago. Um portal, tipo... O meu poder mágico é fazer a sua barra de vida desaparecer. É só um buraco de 20 centímetros no espaço-tempo que ele consegue fazer. Tipo... Certo. Outras pessoas são muito mais foda que ele. Ele é a única coisa que ele fazia. Como que ele ganha das pessoas? Puramente na porrada. Ele usa um buraco, tipo, ele tem um porão onde ele guarda as armas que ele roubou dos outros. Ele usa esse buraco pra, tipo, colocar o braço, puxar uma outra arma, tipo, alguma coisa aleatória. Mas se a arma tiver Mac 20 centímetros? Aí não passa, só não passa. É que ele vai tentar puxar. Temos um problema. Ele vai tentar puxar a massa muni e vai ficar 20 segundos puxando. E aí, tipo, eu queria fazer, tentar ser o mais criativo com isso. Tipo, um poder limitado. Ele faz um portal espacial de 20 centímetros. E ele puxa as armas dele daí. Como que eu queria fazer isso? Tipo, ou ele abre um buraco e deixa as coisas cair nos outros. Ou ele abre um buraco e faz, sei lá, uma onda de vácuo. Mas o negócio dele é, ele não usa o poder dele pra lutar. O jeito dele lutar, tipo, ele é bom. É só isso. Não tem. Ele só tipo, vai pro pancado. O Melodem, he's good. Ele é tipo o Kenshin. E aí, a piada que eu queria fazer: a espada do LeBlanc é baseada na espada dele. Só que agora eu quero inverter, porque a espada do LeBlanc agora existe e ele não. Sim. Então, o que, que eu queria fazer? Em algum momento tinha uma réplica da espada do LeBlanc, ele foi no mundo e roubou a espada dessa pessoa. Por isso que ele tem essa agora. Sim. Pronto. É isso. Interessante. Eu queria que ele fosse um personagem. Que não tem conceito nenhum de propriedade. Tipo, ah, eu ganhei de você? Ah, tá, isso aqui é meu. Eu ganhei de você, xadrez, tá bom. Ele pega tipo, o tabuleiro inteiro e leva com ele. Leva, entendi. Ele cagou uma propriedade. Eu acho que o seu Astra ia olhar a espada do meu Astra e falar, que parada broche? É. Que parada broche? Porque eu acho que ia olhar pro cubismo meu pensar e falar, que porra é essa? What the hell? Mas é tipo, ah, eu não gosto, mas eu vou pegar mesmo assim. É. Ele é um cleptomaníaco. Ele é um pouco um cleptomaníaco e é um pouco essa lógica de RPG, sabe? Tipo, eu vou ser acumulador de coisas com bolso infinito e nunca usar elas. Entendi. Tipo, ele tem, sei lá, de bilhões de pessoas no rank, ele é tipo, sei lá, 26. Ele derrotou muita gente, só que ele usa, tipo, 5 espadas no máximo. Ele não usa tantas coisas assim. Ele não usa tantas coisas assim. Entendi. Ah, legal, pô. Legal. Não, mas não, ele não é uma pessoa ruim. Ele é um cleptomaníaco, mas ele não é ruim. Pedro. Sim, oi. Ele é só... Tava na sala. Obrigado. Tá bom, boa noite. É, o meu personagem é a mesma coisa. Só que ele que faz as obras, não precisa roubar. É isso. Ele faz... Olha, vamos até tava. Deixa eu fazer aqui. Isso. Mas ele não é cleptomaníaco, tipo, sei lá, um ninja que surrupia e passa as coisas. Ele é um cleptomaníaco com honra. Tipo, eu te derrotei no combate. O seu sapato agora pertence ao meu. Tírio. Ou seja, ele é um treinador Pokémon. É. Ganhei de você, me dá milão aí. Por que isso me lembra o Nagoriyuki? Que ele é um vampiro, só que ao invés de só sugar sangue de vítima, ele prefere fazer isso no combate. Só que, tipo, se você falar, você tem um clipe de papel e você fala pra ele, ah, esse daqui é o meu prêmio por derrotar, essa é a coisa mais valiosa que eu tenho. Ele fala, tipo, muito bem, então. Ele pega o clipe e não vai reclamar. Porque ele não conhece a diferença. Ele não conhece. Porque ele é burro. Mas ele é tipo um mercenário, que qualquer coisa vira arma na mão dele? Que o mercenário tem isso, da Marvel. Mais ou menos. Tipo, ele ainda vai ganhar de você com esse clipe. É, então, é isso que eu tô falando, entendeu? Tipo... qualquer coisa pra ele é arma. Eu queria que a algum ponto ele derrotasse alguém e, tipo, ele ganhasse uma cadeira. E aí, desde então, essa cadeira vira parte, tipo, canônica do arsenal dele. Tipo, ele usa a cadeira pra bater nos outros. Ele vira aquele gif da Aerith. Da Rita. Tipo, eu queria que começasse a história. Ai, que tadinho!
Ele tem uma espada, ele tem uma lança, alguma coisa, mas que começasse a ficar absurdo. Tipo, sei lá, ele tinha um pote de luz do buraco que joga nos outros. Um pote de pá de amendoim, tá ligado? Não, mas sabe o que é o pior? Mas, tipo assim, a gente fica falando zoeira, mas eu sempre falei que esse daí é o poder secreto do Jack Chan. Porque todo filme de Jack Chan, você vê, o cara é bom, mas bota uma cadeira na mão dele e ele fica invencível. O estilo de luta dele é cadeira, mano. Cadeira, ele é... O cara fica invencível. E eu queria que ele fosse essa coisa herói estoico, sabe? Tipo, que nem o Murphy. Então, por que que ele quer ser o Hank? Porque, sei lá, que tem alguma coisa no reino de origem dele que ele tem que ser rei pra proteger, sabe? Queria que ele fosse um personagem lendário, assim, só que extremamente, tipo, extremamente burro. Sim. Pronto. Aí, legal. É um bom conceito. O meu personagem é a mesma coisa, só que extremamente puto. Tá vendo? Ele é o tipo de pessoa que você pergunta pra ele qual que é o signo dele, ele vai falar, eu tenho câncer. Nossa, velho. Eu também tenho câncer, aí. Isso foi só de mau gosto. Eu também tenho câncer. Momentos seríamos cancelados se fôssemos famosos. Exato. A gente aproveita, né? A gente brinca muito nisso, né? Como é que o Son Arthur reagiria se ele ganhasse do Mirai? O Mirai só tem as mãos ou o que? Ele vai roubar a mão do cara? Ele vai roubar a luva. Ele vai roubar a jaqueta, alguma coisa, não sei. Mas é a borrachinha legítima, ele roubaria a faixa. É, sim. O borrachinha sente pelado sem a faixa. A parte mais engraçada. O Mirai ganha, ele rouba de novo. Aí fica no ciclo. O pior ainda, eu acho que o borrachinha, ele tá num nível de portátil suficiente. Tipo, ele derrota o borrachinha, ele só leva o borrachinha com ele. O borrachinha, tipo. Ele pega o borrachinha, taca no porão, o borrachinha, tipo, cai num buraco, um disparo, um monte de coisa. Tipo, onde é que eu tô? A piada que eu imagino, na verdade, é rapidão. Cadê? Eu vou mandar no amigo. Eu sou obrigado a botar uma aqui, peraí. Eu coloquei... Eu ia falar, o quê? Ele joga o borrachinho no porão e é só isso aqui? Eu amo esse gif. Eu queria. Cisa! Serpentina. Ô, Dan, essa piada do creme parece muito bom pra fazer com o borrachinha. Eu coloco no portal. Eu coloquei amarrado na cintura dele uma capa, né? Como se fosse uma capa de chuva preta, que eu queria que ele usasse isso também. Mas eu queria que ele fosse um personagem que vira e mexe, ele tem alguma peça de roupa que não é dele. Que, tipo, ele só pegou de outra pessoa e a pessoa não sabe, tipo, eu ganhei de você na corrida da escada rolante. Tipo, ele só arranca, só pega a sua roupa, assim, perdeu. E vai. É o que ele passa na frente da caminhada e fala, você perdeu, me dá o celular. É, só que, tipo, só que ele é tão educado e ele é tão respeitoso que primeiro as pessoas se incomodam, depois as pessoas só param de ligar mesmo, sabe? Que, tipo, ele tá segurando as coisas dela aleatoriamente. Entendi. É divertido. Um good conceito. Good conceito. Ele não tem conceito de maldade em pegar a coisa dos outros. Sim. Ele é comunista. Ele é comunista? Ele é contra a propriedade privada. O neutro é meu, ele. Nossa. De fato. Aí eu queria que ele fizesse o máximo possível desse poder de abrir buraco no espaço-tempo, sabe? Tipo, ele passa a espada tão rápido com um corte no espaço-tempo, sei lá, sai um vento cortante, alguma coisa besta assim. Uhum. Ah, isso é maneiro. Eu acho que, tipo, o pessoal que sabe usar isso bem, assim, tipo, mano, é um show mesmo. Uhum. Um que eu fiquei muito foda. Tipo assim, eu sempre gostei desses personagens que tem, tipo, né, brecha temporal, o Faust mesmo que o Tigger tem e tal. Faustão. É, o último do Homem-Aranha que tem o Mancha, puta que pariu, é muito da hora as animações dele. Nossa, é demais. O personagem já era legalzinho, mas agora ele ficou fantástico. Uhum. Então, é alguma coisa nesse naipe é bem legal. É, tipo, o buraco não é grande o suficiente pra ele passar, sabe? Ele passar. Mas ele consegue, sei lá, passar o braço. Ou ele consegue abrir um buraco, tipo, um buraco embaixo do pé dele e outro buraco nesse meio tempo também e faz uma explosão de ar, tipo, ele pula alto, sei lá. Ele legítimo consegue encostar a própria bunda, né? Ele vai fazer o grab do Morph? É, tipo, ele vai fazer o grab do Morph, vem cá.
tipo, ele passa a mão dele pelo buraco, te puxa com mão de força, desfaz o buraco, o braço dele passa e a pessoa, tipo, vem voando em direção a ele e aí ele corta, sabe? É, ele, é o grab do Morph, vem cá. É. Ele passa a mão na própria bunda. Muito bom. Isso aí. Ai, que besteira. Não, muito bom, gostei do conceito. O Anubis tá fazendo lá o desenho dele, lá do... Eu já. Pera. O Astro faria Bastra do Diavô? Com certeza. Tipo, sem hesitar. A não ser que o Diavô. Ele é o Astro do Pulo também. Também. Ele roubaria a mão. Não tem meme. Me dá a máscara. Ele, não ironicamente, roubaria a mão do Nulo. Sim. Eu só pegaria. Mesmo porque as mãos são muito legais. Eu quase roubei. Lá, né? Sabe aquele meme que eu fiz de drop dos personagens? Aquilo é pra ele. Tipo, aquilo é o que ele pega dos outros e ele ganha. Canon. Legit. Bom. Mas então, você tá... deixa eu ver como é que tá ficando. Tá ficando bacana. Tá fazendo um pessoalzinho, passando, guarda-chuva. Molhado. Ai, ai. De todos os personagens, eu realmente não esperava que o Astro seria o Thief da party. Mas é que ele não é um ladrão. Se você pedir educadamente, ele te devolve. Ele só pega. Você poderia com só pega porque pode. Você pode, com gentileza, ir a merda? Ele é tipo o Link, né? Se a gente for exato. Era porque isso. O Link é exatamente isso. Ele entra na casa dos outros, abre o baú. Pegou as economias de um humano. Na aparência dele, era isso que eu tava pensando. Eu quero que ele se pareça com um personagem de RPG. Sim. Tipo, a aparência dele, claramente ele é parecido com o Cloud. Mas, tipo, eu quero que ele pareça com o Cloud, um pouco com o Link, o jeito de falar, o jeito de agir, sabe? Um pouco meio neutro na personalidade, só fazer as coisas meio sem pensar. Tipo, é como se ele fosse um personagem de... Como se tivesse uma pessoa jogando com ele. Não ele agindo por livre e espontânea vontade. Até um pouco pra entrar nessa questão do rank, né? Tipo, a pessoa gosta de jogar competitivo, o que ela gosta de fazer? Ela quer ser o melhor. Ela quer ganhar o campeonato. Tipo, ele quer ganhar o campeonato. Vai ganhar uma moeda, tá, mas ele quer ganhar. Entendi. Legal. É um bom conceito. Good concept. E sei lá, ele faz side quest, tem alguém com um gato preso na árvore, ele para tudo que ele tá fazendo, vai lá ajudar, sabe? Desde que ganha um balão, um biscoito. Aí fica olhando, tipo, minha recompensa, cadê? Aí ele leva o gato. Eu imagino muito o Link mesmo. Tipo, ainda mais o no Tears aí, aquelas de não deixar a placa cair, tá ligado? É. Tipo, ele para do nada, olha lá, tá. Aí vai lá, faz. Ah, um bolo de arroz, obrigado. É tipo isso. E uma bomba. É. Tome. Mas o que eu queria deixar claro é que, além de todos os personagens do universo que ele tá inserido, ele é o mais bonzinho. Ele é o que vai te julgar menos, ele é o que tá menos pensando só nele mesmo. Tipo, ele pega as suas coisas, mas ele não tá pensando nele mesmo. Ele pega as suas coisas porque ele vai pegar as suas coisas, e é isso. GG. Ele é o menos que tem malícia nele, sabe? Porque ele é esse neutro herói estoico bom, sabe? Eu queria um personagem interessante, diferente nesse sentido. Legal. Ah, legal, um bom conceito. Curti. Depois, quando você terminar, você coloca lá nesse universo. Pra gente ver como é que vai ficar a cor dessas coisas. E claro, roubando as coisas de todo mundo. É isso que eu ia falar, ele tem um pedaço de cada hora de cor de alguém. Ele só roubou a paleta de todo mundo. É, eu pensei nisso, porque... Cara, seria incrível se ele fosse um personagem de jogo de luta e, tipo, cada roupa dele é roubada de um personagem. E foda-se. Tipo, ele tem a color palette roubada de outros e... É, isso, tipo, ele só pegou. Eu pensei nisso, porque na parte 3 de JoJo, os personagens, eles estão indo numa viagem juntas. Eles acabaram de se conhecer, mas eles viram muito amigos. E às vezes, o Araki, o autor, ele desenha os personagens com os trincos, os brincos que eles estão usando, os trocados. Mas, tipo, isso é constante em várias páginas. Então, não é um erro de desenho. Tipo, não, esse personagem só pegou o brinco desse outro personagem e vestiu. Tipo, e eu vejo isso como uma forma de... É a broderagem. É, tipo, um afeto, sabe? Um pequeno afeto. Sim. Tipo, eu tô usando a jaqueta do Osvaldo. Por quê? Porque eu peguei, porque eu gosto. E é isso. Eu queria ter um pouco disso também. Entendi. Um pouquinho de broderagem. É um pouquinho de broderagem. Bromeio. Se você implorar pra ele, tipo, pedir de volta, ele provavelmente vai devolver. A não ser que seja alguma coisa que ele realmente goste. Tipo, sei lá, um comestível ou uma espada muito legal. Não, tá. Tá gabado. Um pastel!
É, ou que não passe num buraco de 20 por 20 centímetros. É, não, é o 20 por 20. Porque a piada que eu imagino é ele enfrenta o meu Astra e o Astra faz toda aquela mania de completar a lâmina com a eletricidade. É. Aí ele pega, ah, não faz, cringe. É, tipo, nossa, eu não sei usar isso aqui. E, tipo, ele só joga no buraco e esquece. Eu imagino que ele pega, ele joga pra trás e cai certo no buraco. É, o meme é que não devia ter maneira nenhuma dele saber onde cada arma dele tá no porão dele. Ele só sabe. Tipo, ele joga, sabe. Ele não olha, mas ele sabe onde tá. É tipo bolsa de mulher. É. É tipo, exato. Ela, põe a mão e tira o que precisa. É, eu também queria isso. Tipo, você tá com aquela garrafa de água que eu deixei com você? Ah, tipo, ele só... Vum, é, tá aqui. Essa daqui? Ele carrega mil coisas com ele sempre. Ah, legal, legal. Buraco sem fundo. Eu tava imaginando o Osvaldo, tipo, ô, Astro, me dá aquele negócio lá. Ah, ok, aqui. Ou, tipo, sei lá, o chefe deles fala, ó, a gente precisa transportar 20 quilos dessas coisas muito pequenas, só que ao invés de pagar um caminhão, eu vou falar pra você tacar tudo no seu estoque, quando a gente chegar, a gente abre outro buraco e vai caindo. E vai caindo tudo. É maravilhoso. Maravilhoso. É o Link realista, tá ligado? É. O cara anda com buraco, é, tipo... Eu peguei um poste aqui. Tá. Daqui a pouco ele vai lá e tira do game, um poste. Eu pensei que ia ser engraçado. É que nem a outra hand do Link. Que é a outra hand? Não. O auto build, que o Link pode tirar as coisas do cu. Isso, exatamente. É. Só que não vai ter aquela animação dele só guardando no bolso, né? Tipo, vai ter uma animação dele, tipo, abrindo, tacando a coisa. Isso aí. Legal. Batuta. E o DMT só falou que não morreu. Algo é. Back, mas... Ele foi comprar leite, não comprou. Ali. O Schwarzenegger. É, foi o Schwarzenegger. I'll be back. Mas beleza. Mas tá isso aí. Mas tô gostando. Eu achei que não ia desenhar muito hoje, não, porque o desenho de hoje foi difícil, né? Tava meio desinspirado. Mas aí eu comecei a fazer e tal, e tá legalzinho. Fiz uma perspectiva bem forçadona, é bom pra treinar. Fiz uma perspectiva bem forçada. É, eu não queria ficar fazendo desenho muito complexo também. Eu acho que é bom de vez em quando eu só pegar e desenhar o personagem inteiro em pé, sabe? Sim, sim. Ah, mas é que eu gosto aqueles conceitos que eu fiz aquela vez que a gente fez lá os conceitos de personagem. Uhum. Pô, eu achei que ficou ótimo daquele jeito, sabe? Tipo, nem preciso pintar nem nada. A ideia tá lá. Ah, e tem uma coisa também. Eu fico olhando o desenho do Astro que tava aqui no portfólio, tipo... Tá muito feio esse outro desenho. É foda, velho. É foda. Não, pior que eu tava um pouco nesse questionamento hoje, porque, tipo, eu sinto que eu não tô desenhando mal, mas alguma coisa mudou e eu não sei o que é. E aí, toda vez que eu olho o desenho de hoje, eu falo, cara, tem alguma coisa que tá diferente e eu não consigo detectar. Só que, tipo, sei lá se tem realmente alguma coisa diferente. Depois um dia eu tenho que fazer um test drive com vocês. Tem que chegar assim e falar, gente, ó, vou abrir aqui alguns desenhos de anos anteriores. Veja se você detecta o que é. Pra mim saber o que tá rolando. Contaminado pelo break, confio. Oi? É, pode ser. Ah, isso é desenhado. Pior que, tipo, vira e mexe, todo artista tem isso. Todo artista tem aquela coisa de achar que tipo, tem uma coisa errada, ele não sabe o que é, tá ligado? Mas eu sinto bastante isso. E assim, não é que eu quero voltar a ser o que eu era, porque eu acho que, tipo, se eu quisesse seguir a fórmula, eu até saberia. Uhum. É mais entender pra mim saber se eu tenho que resgatar aquilo ou se já foi, sabe? Se você ganhou alguma coisa mais. É, exatamente, se outra coisa mudou, tá ligado? Porque eu sei que mudou, tem coisa positiva que eu consigo falar, ah, beleza, isso daqui mudou e antes eu não fazia. Mas no geral, assim, eu olho e falo, caraca, esse daqui pegava mais e agora tá pegando menos. Por quê? Uhum. Eu preciso descobrir. Descobrir qual é que é. Mas enfim. Mas tudo isso tem a ver muito mais com finalização do que com desenho. Tipo, a parte de line art, essas coisas mudou pouco. Uhum. Isso daí eu acho que só evoluiu mesmo. Essa daí. Alguma outra coisa que ainda eu acho que deu tipo, ah, sei lá, às vezes com o rosto eu embanando um pouco. Às vezes eu não tô desenhando tão bem, tá ligado? Uhum. Mas o resto tá bem próximo. É, eu também senti um pouco a necessidade de mudar, porque eu não tava achando ele um personagem legal o suficiente, né, o Astra. Dos personagens que eu faço do universo do Osvaldo, eu acho que ele é o que tem menos personalidade de aparência, o que tinha menos. Ele parecia mais personagem do LaBlanc do que o personagem do Astra, na verdade. Sim.
Então eu queria trazer ele um pouco mais de volta pra esse mundo, sabe? Ele vai ter uma espada parecida com a do LeBlanc, sim. Mas eu quero que ele pareça do mundo do Oswaldo. Ele roubou. É, ele roubou. É literalmente essa piada, tipo... Tinha alguém que tinha uma réplica da espada do LeBlanc no universo do LeBlanc, ele passou por lá e ele roubou. É, essa é a razão que ele tem uma espada irmã da espada do LeBlanc. Ele roubou, é só isso. E é a espada principal dele. Won't you? I made it the fuck up. É, o filme favorito dele é o roubo. Diga. Não, essa piada foi só ruim. É, a espada do LeBlanc é a Nevermore, né? A dele é a Evermore. Ah, sim. É, nunca mais ia pra sempre. Eu acho que aí fala, cadê minha espada? Você nunca mais. Nunca acho mais. Que esse pai eu vou deixar assim por enquanto. Cansou? É. Entendo. Ah, é. Eu tenho que falar uma coisa. O desenho do Anubis parece muito com a Splash Art de personagem de Honkai Star Rail. É sério. Eu nunca toquei um Honkai Star Rail. Olha, não, mas agora que você falou, Limit, realmente parece muito um desenho de gacha mesmo. Não, é um desenho de gacha. Aqui, ó. É só nova chance de conseguir o Astra 5 estrelas, sabe? Seria uma ilustração tipo essa que ia mostrar. É. A coisa é, deveria estar ofendido ou. Não, é bom, porque normalmente eles estão vendendo PNG quando eles fazem isso, né? Então são ilustrações boas. Deixa eu ver. Aqui, achei. Eu vou. Única personagem que me importa aquele jogo, que é a Kafka. É. Kafka? Aqui. Do Final Fantasy VI? Aqui. Aqui. Não é parecido. Nossa, velho. Eu não sabia. Caraca. E eu não sabia. Damn. De volta pra Egito. Aí o Anubis, eu não, agora que eu vou copiar isso aqui mesmo. Assim, apaga a chuva, é o parasol. Eles estão se protegendo do sol intenso do dia. Confia. Caralho, mano. Mas acontece essas merdas aí. Você não conhece a obra, aí você vai ver e fala: caraca, tá igualzinho. É as ironias do destino, né? As ironias. Enfim, né? De novo, faz uma zoeira, chega pro Magalhães. Fazer, assim, ó, terminei. Olha como é que ficou. Aí você mandou isso aí. Caralho! E provavelmente você expulsa em seguida, tá ligado? Mas o Astro 5 estrelas, Anubis. Astro 5 estrelas? Ele já não seria? É, ele é protagonista, né? Acho que ele seria. É. Ou ele seria, que nem o Shellot do Dragon Ball Legends, onde ele começa na classe mais baixa e depois ele vai na segunda mais alta. Aí, ó, viu? Que o Shellot faz isso no Dragon Ball. Ele começa como Hero, aí depois de um tempo na história ele vira Sparking. Eu acho muito engraçado no jogo de Bleach, no Gacha, que é o Bleach Brave Souls. Você tem uma versão do Ichigo que é simplesmente o Ichigo sem poderes. Tipo, ele tem algo especial? Não, é só o Ichigo, tipo, socando. Ichigo. É. Tipo, ele tem uma estrela. É muito engraçado. É, tipo, é só o Ichigo antes dele ganhar os poderes. Tipo, é só ele. Ele tem alguma coisa especial? Não. Não, não. Chega na mão do pai. É isso. Ele já batia nas pessoas antes, ele só batia. Então, e é isso, é essa coragem que eu queria que ele tivesse sentido com Mortal Kombat novo. Porque, tipo, você tem temos o Raiden de um modo história que ele não é mais o Deus do Trovão. Uhum. O que você imaginaria? Um brother que treina arte marcial e acabou. Aí não, ele tem os mesmos golpes de quando ele era Deus. Aí é, qual que é a diferença, né? Exato, eu fico puto com isso. Falta de coragem. Eles fazem a versão capada do boneco e falam, não, agora é a versão capada do boneco. Agora ele é só um cara normal aí. Ele é só um brother normal, ele é só o cara da Exoba, tá ligado? Ia ser muito engraçado se, tipo, agora o Raiden, ele tem vários golpes de arte marcial e um golpe que ele usa um taser. É isso, porque ele não consegue. Ele vai ter um X-Ray do... É que não é X-Ray, não. Acho que é X-Ray do Strike. Isso, ele puxa um. Garigariga. Aí o. Ele voltou! Ele só pôs um taser na mão. Sim, garigariga. Ele voltou! Ai, cacete. E, gente, vocês me ajudam aqui. É, a live nossa geralmente acaba às 10 ou às 11? Às 11. Às 11, né? Tá. Então ainda temos um tempinho. Eu tô tentando terminar o line até lá.
É, eu quero ver se eu... Assim, eu não vou dizer que eu vou conseguir pintá-la toda, mas eu queria fazer pelo menos uma sugestão já de cor. Nossa, já... e assim, a gente começou falando de D64, de qualquer coisa, mas eu tô muito orgulhoso de como tá ficando esse desenho, na verdade. Especialmente comparando com o antigo. Sim. O DMT, será que ele tá... Ele tá sem... Como é que fala? Ideia? É, não, o microfone tá falando que a gente não tá ouvindo. Não, ele... Não, te mudei agora. Acho que você tá pra terminar esse aqui também, aproveitando. Sim, é, eu vou tentar aqui. Ele aqui já tá quase pronto, quase? Sim. Nossa, ele parece aqui. Muito alguém que você enfrenta num jogo de Beyblade, ou Anubis. Beyblade. Me surpreende! Levanta aí. É que, cai, é, que, levanta outra, é que a ideia da estonfa dele, que ainda vou manter essa ideia, é que meio que ela pode se abrir que nem aquela shuriken zona do Naruto, tá ligado? Que, uh-huh, que aparece lá no começo do Zabuza. Zabuza é um Momochi, o demônio do gás oculto? Sim, ele mesmo, Zabuza é um Momochi, o demônio do gás oculto. Nossa, mas não pode ser o Zabuza. Aí virou Cavaleiro do Zodíaco. Cavaleiro do Zodíaco casinho. Ela fala um bagulho e repete. Não, é agora, falando sério. A coisa é que meio que a lâmina, ela ou ela entra pra dentro, as quatro, ou ela se vira um tipo de ventilador assim. E aquele também é de vento, né? O poder dele principal é vento. É literalmente um ventilador. Aí vai. Gira, gira. Eu sofri! É isso aí, essa ideia. Nossa, isso ia ser tão legal de roubar. É, já começa a pintar. E aliás, eu quero isso. Putz, sim, let it rip. What a week launch. Mano, aquele jogo de Play seja hilário. Um dia vocês quiserem. Aí, eu preciso falar, posso comentar uma coisa que um cara. Ele tava comentando sobre o PVE do Overwatch. Sabe o que ele comentou? Ah. Um dos chefes é literalmente um Bakugan. Putz, sério. Ele é um Bakugan, ele começa uma bolinha e literalmente vira um monstrão. É Bakugan. É, mas eu caguei, porque, tipo, é o que eu falo, o PV do Overwatch, tipo, a ideia é legal, mas, mano, se você já falou que você vai não deixar eu jogar com os bonecos que eu quero, você já me perdeu. É, basicamente assim. Oh. Não, porque, tipo, eles seguem o modo história, tá ligado? Ah, tipo, Dan, beleza. Eu comentei outra piada já com o Dan. Aí, primeiro. Mas, Dan. Assim, tipo, cara, não custava você, por exemplo, tem as fases pra você passar. Beleza, você tem que jogar a primeira vez com o modo história, com os personagens que o jogo pede. Beleza, show. Mas depois que você abriu, nada impedir que você... Deixa eu jogar de novo com os outros bonecos? Não, você é fechado, porque na história só tem aqueles bonecos. Na verdade, ô Dan... Acho uma merda. Tem um modo, missões extras da campanha. Sim, do Otherworld, sim. Onde você pode jogar com outros bonecos. Então, mas é tudo sorteado. Tipo, você é obrigado a ver da lista quem que tá disponível pra você jogar, sabe? Eu não gosto disso. Eu realmente não gosto. Tá acirrado pra quem vai ser o jogo do ano, Game of the Year, desse ano. Porque esse ano lançou muita coisa boa. Mas eu acho que eu consigo falar sem dúvida que Overwatch 2 vai ser nominado o pior jogo do ano. E já foi. Tem boa chance. Tem boa chance mesmo. Tipo, não é só o jogo não ser bom. É ele ter matado Overwatch 1, tá junto. Ele ter feito todas as coisas. A coisa é, ele matou Overwatch 1 pra nada. Exatamente. Mas por que, pessoal? Sou leigo em Overwatch. Vocês podem... resumo. Vocês que joguem. Eu vou resumir. Né, que eu tô mais tempo nesse barco. Uhum. A coisa do Overwatch 1... Né, teve Overwatch 1... Ele tava ativo desde 2016, quando ele saiu, beleza. Ah, então, Overwatch 2, a gente vai ter o modo PvE, que ele é tão grande que ele vai precisar fechar o jogo antigo. Aí fecharam. Ah, então, aparece Battle Overwatch 2, ele praticamente é só PvP, que é o estado que a gente tem agora. Aí passou um tempão, aí eles chegaram e falaram, acabou o PvE, não tem mais. A gente vai fazer mais. Então, em resumo, eles fecharam o primeiro Overwatch pra porra nenhuma. É, tudo que você tinha no primeiro Overwatch, você também não consegue levar pro 2, né? Na verdade, não. Você consegue algumas, a maioria das coisas. Skin, não, as histórias não. Isso é uma coisa também que eu acho um crime. Tipo, você não poder jogar os modos história antigo, tá ligado? Porra, já foi, tá ligado? Deixa o que você pode levar do 1 pro 2 é todos os seus cosméticos e todos os seus bonecos já tinham. Isso. Pelo mínimo. Sim. Não, então, e assim, eu sou jogador novo,
né, de Overwatch. Eu comecei a jogar basicamente esse ano, que eu já comecei a jogar mais sério. E o que que eu sinto? Eu sinto que, assim, ele é um jogo que eu tô gostando muito, eu tô curtindo jogar ele, tô, tipo, aproveitando. Mas ele é um jogo que, se eu jogasse ele desde 2016, eu ia falar, caralho, não mudou nada, tá ligado? Quanto mais as coisas mudam, mais elas ficam iguais. E acho que é isso que tilta a galera, tá ligado? Porque, tipo, beleza, o jogo é legal, ele é divertidinho, é de graça, pá, não sei o quê. Mas pra quem já joga ele, mano, é só lançar o 2.0 com é 3 bonecos mais, né? É um update. É um update. Essencialmente um update que agora, eles surpreendentemente fizeram ter saudade do lootbox. Isso, é. Porque, tipo, o jeito de abrir as coisas agora é com o Battle Pass e tal. É com o Battle Pass e pagando. Enquanto no outro, até tinha uma magiazinha, tipo, ao menos toda vez que você subia de nível, você ganhava alguma coisa. É, de vez em quando dava pra você ganhar umas coisas, tipo, de boas, tá ligado? Aí agora, tipo, você quer ganhar, a maior parte das coisas é tudo com... Pague-me. Com paywall mesmo. Então, assim, isso daí faz o pessoal ficar puto e eu entendo. Mas como eu sou player novo, aí pra mim não dói tanto. E também não... Eu fico um pouco puto, tipo, como velha guarda. Não vou esquecer que pra quem comprou o jogo, agora você não consegue jogar mais. Você senta... agora você é forçado aí pro 2. E essencialmente o teu disco do Overwatch 1 essencialmente vai ser pra porra nenhuma. Eu tava vendo também que, tipo, pra você pagar, pra você ter todas as cosméticas do Overwatch 1 no 2, esse era um preço, tipo, extremamente exorbitante. Tipo, sim. Imenso. Sim. Não, mas é isso daí, eu tô ligado que é, porque pela própria dinâmica do jogo. Era o quê? Mais do que 2? Hã? Era mais do que R$2? Não. Não. Era, tipo, alguma coisa perto de, tipo, quase R$400, alguma coisa assim. Pra você, tipo, então conseguir... é bem mais que 2. É. Bem mais que 2. Sim. Então, assim, tipo, é isso, tá ligado? É como ficou as coisas. Mas, assim, é uma teoria que eu falo. Eu falo isso daí pra falei isso uma vez pra Dani, né? A Dani veio perguntar assim, mas você vai comprar coisa no Overwatch? Não. Eu tenho uma teoria. Uhum. Eu não compro nada de jogo grátis. Eu porque também. O que acontece? O fato do jogo grátis não é porque, tipo, eu não quero dar suporte, não é isso. É porque só o fato dele ser jogo grátis já é um jogo que eu nunca vou ter. É. Se amanhã fechar o servidor, acabou. Eu nunca mais jogo Overwatch na vida. Entendeu? Então, tipo, eu não vou gastar dinheiro com um jogo que eu nunca vou ter. É, então, eu já expliquei aqui meu desdém pelos jogos free-to-play, né? Uhum. Tipo, você fazer um jogo free-to-play, você está colocando por design coisas nele que fazem o jogo ser pior pra você colocar dinheiro nele. Sim. Tipo, break. Eu odeio gacha. Então, isso mas, até ó, é uma mas, pergunta mas... que eu vou fazer primeiro você, Dani. Pode falar pra você. Não, fala você, Ana. Que eu ia falar, sabe um jogo free to play que eu quero muito saber a sua opinião? TF2. Então, é que eu acho que o TF2, isso na verdade é interessante você ter falado. Eu acho que o TF2 ele veio numa época diferente de jogo free to play. Tipo, porque querendo ou não, agora já dá pra considerar ele quase um jogo antigo. Sim. Então, por exemplo, eu acho que muito do que a gente tem do jogo free-to-play hoje em dia é tirado do mercado mobile, sabe? Tipo, uhum. Você tem essa lógica onde você faz um jogo que é viciante, que poderia ser um jogo muito legal, e por design você faz ele pior. O TF2, eu acho que ele foi mais uma maneira de apresentar um serviço. Na questão de, tipo... ele virou um dos carro-chefes da Steam, sabe? Você apresenta o serviço da Steam, você chama as pessoas pra plataforma, e aí você vende cosméticos em cima dela. Eles sabiam que o jogo ia ser lucrativo sem precisar piorar o jogo por isso. O jogo era pago já, e depois ele ficou de graça. Então, mas essa é a coisa. O jogo, ele consegue ser lucrativo, ele conseguia ser lucrativo antes dele... colocar decisões de design pra piorar ele. Se o mesmo jogo lançasse de graça hoje em dia, tipo, primeira vez que lança TF2 e lançasse de graça, ele não seria mais lucrativo, entendeu? Ele teria que ter sido construído de uma maneira diferente pra ser lucrativo. Na época que ele abriu pra ser de graça, era lucrativo ele fazer isso sem perder game design. Hoje em dia não dá pra fazer isso. Hoje em dia, você quer ser lucrativo com o jogo e fazer ele de graça, você tem que colocar as práticas. O que eu ia comentar, né?
De novo, eu posso estar sendo só advogado do diabo, porque tipo, eu sou um jogador novo. Mas eu sinto que o free-to-play do Overwatch, ele é até honesto. Porque, tipo assim, você consegue jogar com todos os personagens, né? Você, tipo, consegue abrir todos, você não tem que pagar nenhum. É, os modos de jogo todos estão lá, né? Óbvio que não vai ter esses daí antigos, né? Mas assim, os modos que o pessoal joga no geral do jogo, tá tudo lá, né? E tudo que é cosmético que você compra não muda o gameplay. Sim. Você não tem que comprar uma skin pra ficar mais forte. É, entendeu? Mas... então, assim, eu por isso que eu consigo jogar, porque eu concordo, sabe? É um bagulho que, tipo assim, eu consigo ter a mesma diversão que uma pessoa que tá comprando sem gastar um centavo. Posso comentar a parada predatória? Ah. Eu preciso dizer que pra você pegar o personagem novo, ou você paga, ou você tem que grindar pra caralho pra você pegar um boneco na mão e você nem gostar. Então, mas aí que tá. O grindar pra caralho é subjetivo. Porque até agora, tudo que eu abri no jogo, eu fui jogando e não me preocupei. E é isso. Uma hora abriu, tá ligado? Eu acho que uma questão principal é que eu tenho que falar, que é uma coisa que às vezes vem quando eu falo de jogo free-to-play. Jogos free-to-play, eles são extremamente mais democráticos. Uhum. Essa aqui é a questão. Então, por exemplo, por que que aqui no Brasil você tem uma comunidade tão grande de Genshin Impact? Ah, sim. É porque o jogo é free-to-play e você pode rodar ele no seu celular, você não precisa comprar um console. Uhum. Então, isso que eu falo, ele vem de um ponto de vista muito mais elitista. De uma pessoa que tá acostumada com o game design e julga isso no game design. Pra pessoa que tá pegando e jogando, é ótimo o jogo free-to-play. Tipo, é democrático, você pega e joga. Tipo, o Genshin não... É meio injusto comparar Genshin com o Zelda, porque ele é muito mais a própria coisa. Mas o Genshin é uma maneira de qualquer pessoa ter uma experiência que lembra Zelda no celular a qualquer momento e completamente legal. Sim. E tipo, então, por exemplo, por que que você consegue ter evento de Genshin, sei lá, no Shopping Eldorado? Porque todo mundo pode jogar. Sim. Independente de idade, de sexo, gênero e classe social. E essa é a coisa mais importante. Muitas das pessoas que jogam Genshin simplesmente não tem como pagar por um console caro. Sim, sim. Tipo, não, e eu acho isso maravilhoso. É. E então vem muito desse ponto de vista do game design. O que eu acho que é ruim é quando essas mecânicas que por design são predatórias, elas acabam virando a grande maioria da indústria. Então, por exemplo, por que que aquele jogo dos Avengers flopou? Porque ele justamente segue esse mesmo tipo de mentalidade. Uhum. E vários jogos hoje em dia que você paga $60, de repente eles estão começando a introduzir esse tipo de sistema quando você já pagou pelo jogo. Sim. Então, quando esse tipo de coisa vira mentalidade da indústria, eu acho extremamente predatório e eu acho uma doença em game Sim. design no geral. Mas o jogo, só por existir mesmo, ele é democrático. Então, eu não acho que esse ponto é ruim, entendeu? Eu só não consigo pegar nenhum gacha e falar, esse jogo é bom. Então, mas é que eu acho que, tipo, nesse ponto tem diferença, entendeu? Eu acho que, tipo, o gacha... É engraçado você falar isso enquanto eu tô jogando Limbus Company. Então, um Genshin da vida, ele tem um game design todo voltado pra te dificultar Sim. pra você chegar e falar, puta, agora eu tenho que gastar dinheiro porque eu não aguento mais, né, pra continuar jogando. Que é o que tá acontecendo, por exemplo, com a Dani. A Dani tá num momento do jogo que ela, tipo, falou, velho, eu não sei mais o que eu faço. Porque ela, né, não quer gastar, mas, tipo, tá muito fraca, blá, blá, blá e tudo mais. Agora, no Over, não. No Over, isso não é uma questão. Entendeu? Tipo, até porque então, o jogo por é competitivo, que... né? Você não pode ter vantagem monetária. Você só joga. E se você for... A parada chata é a coisa do boneco. Mas o que do boneco? É que se você não pagar o passe, você meio que... Você não pode praticar com um boneco ao mesmo tempo que os outros que pagaram. Como assim? Não entendi. Vamos dar um... Ah, um boneco novo. Boneco novo. Boneco novo. Foi um boneco novo. Ah, tá. Boneco novo, tudo bem. Boneco novo, tudo bem. Eu acho uma palhaçada. Sim. Mas é o jeito que eles têm pra fazer, tipo, fazer o pessoal incentivar a comprar o passe. Né? Uma tipo, coisa é fazer assim, isso. Outra coisa é fazer o negócio é tão longe. Sim, sim. Mas, cara, assim, de novo, eu acho que até melhorou. Porque, por exemplo, a Hilaria... É a última boneca que saiu agora. Ela. Todos os outros antes você tinha que fazer o quê? Tinha que conseguir tal rank com a categoria que precisava, fazer um monte de merdinha, tal, não sei o quê, pra abrir ele.
ela era só tipo, mano, chegou no 40, você abriu, foda-se, entendeu? Então, tipo, a maioria do pessoal abriu e nem sentiu ela, né? Eu não precisei jogar de suporte pra abrir ela. Eu preciso falar que quando você pegou o Ramatra, você tava quase lá. Aí, não. Na hora que o jogo atualizou, sim, você perdeu tudo e você teve que praticamente resetar. Não, ali foi uma bosta, não. Ali foi. Mas é o que eu falei, tá ligado? Tipo, mas aí, beleza, azar o meu que eu queria aquele boneco, entendeu? E eu acho que isso acontece. Tem gente que vai chegar e falar, porra, mano, eu queria esse boneco. E aí vai querer grindar, vai querer fazer um monte de coisa pra conseguir. Mas ainda assim ele consegue, entendeu? Tipo, eu só gastei tempo, eu não gastei dinheiro. Então, assim, nesse ponto eu consigo perdoar mais, sabe? Eu acho que o jogo tá lá, entendeu? Quem quiser fazer um bagulho, consegue. Por um lado, eu vejo, no outro eu ainda acho sacanagem. Sim. É, tem uma questão também, que eu acho que é bem simples do gacha, que é tipo, você não gosta, só não joga. Sim, é simples. O triste é quando você tem, sei lá, um jogo de uma franquia que você gosta, uhum, é uma franquia normalmente feita de jogos pagos e coisas assim, e que algum pedaço da franquia importante vira um gacha. Pra mim, o exemplo, sim, principal é Kingdom Hearts. Tipo, um pedaço mega importante da história, tipo, a origem do universo de Kingdom Hearts é de um jogo gacha que nem online tá mais, você não pode jogar. Uhum. Então, tipo, pra você entender por completo a história de Kingdom Hearts, você teria que jogar esse jogo que usa essas mecânicas, uhum, que você não gosta, predatórias que você não gosta, e que o jogo nem existe mais. Sim. Não, aí realmente, eu falo uma merda, mas é isso que eu tô falando, entendeu? Tipo, eu acho que são experiências diferentes. Uhum. Eu acho que é tipo... Uma coisa que aconteceu com o Dragon Ball Legends é que ele não tá querendo ser nada muito complexo, assim, muito foda, e show de uma história. Não, é só uma parada pra você brincar um pouquinho. É, e tipo, eu... Por exemplo, eu tenho apreciação por um jogo de gacha muito específico, que é o Bleach Brave Souls. Por quê? Ele democratizou... Não é só porque que é Bleach. Ele democratizou Bleach no momento onde não tinha anime. Onde todo o hype de Bleach tinha morrido, sabe? Ele manteve Bleach vivo por uns 7 anos, quase. Tipo, tinha coisa do mangá que não tinha no anime que tinha no jogo. Uhum. E assim, os desenvolvedores, eles colocam toda a alma possível em fazer os personagens. Ele é um pouco exploitativo? Tipo, mas eu nunca coloquei um centavo no jogo, eu peguei um monte de coisa legal que me deixa satisfeito, sabe? Isso, eu acho que agora porque, você colocou. Mas é porque nesse jogo específico, o objetivo dele era suportar a comunidade, não fazer lucro exorbitante. Porque tem outros jogos pra fazer isso da mesma empresa, entendeu? Sim. A única coisa que ele servia era pra suportar a comunidade. O objetivo dele não era ganancioso. E eu acho que isso varia muito com alguns jogos. Uma coisa que me lembra, que eu vou comentar em relação ao Dragon Ball Legends... O objetivo é ganancioso, essa é uma diferença. Do Dragon Ball Legends? Uma coisa que eles fazem é que, tipo, já que o jogo já tá há tanto tempo no ar, assim, no aniversário de 5 anos, eles fizeram uma parada muito foda, que eles têm um monte de personagem que é Legends Limited, né? Que eles têm, tipo, um Dramatic Finish. Aí o que eles falaram? Olha, você loga aqui por 3 semanas, você pode pegar 3 desses bonecos foda. De graça. Uhum. Uhum. É que eu também não queria falar nada, mas isso é uma estratégia usada por cassino. Uhum. Sim, tipo, você dá o doce e faz a pessoa... Você dá o doce e faz a pessoa gostar. Tipo, por quê? Eu sou uma pessoa, por causa dessa lógica, extremamente contra cassino, né? Mas quando eu fui no cassino Hard Rock da Flórida, eu ganhei um 777 numa maca caça-níqueis. Uhum. Então, tipo, você acha que eu não tenho vontade de jogar no cassino de novo? Eu coloquei 5 dólares ali e saí com 272. Pois é. Tipo, você acha que eu não quero brincar no cassino de novo? É lógico que eu quero. Sim. Tá, vamos lá. Tá na hora de eu fazer minha defesa de Limbus Company. Você não precisa, a gente sabe que é ruim. Não, é que a coisa que eu ia comentar. A última coisa que eu ia comentar em relação a isso, a parada do Legends. É que o jogo tem PVP e não pode ser muito quebrado. Não pode ser muito quebrado e tem PVP. Pode, porque tem. Não, assim. A coisa é, tem, mas são tipo as cartas lá na puta que pariu. Mas aquela coisa onde geralmente os jogadores free to play não estão muito atrás. Obviamente isso é uma desvantagem, mas não é uma desvantagem gritante. É que eu acho que Dragon Ball também tem uma vantagem, porque deve ter N jogos de Dragon Ball que são exploitativos. Se você tiver um que Boca não é.
É, e não vai ter, tipo, prejuízo pro Akira Toriyama, sabe? É falar Dokkan Battle, que também é conhecido como um jogo onde você pega um monte de animação 2D repetida e você só enfrenta bot. Incrível. Mas olha, você não é advogado do diabo, a gente tem uma animação maneira de vez em quando. É. Mas é isso, eu acho que, tipo, no final das contas, acho que, pra mim, o que bate mais é justamente isso. Se, tipo, a proposta do jogo ofende, sabe? Tipo, se você tá sendo passado a perna. E como eu disse pro pessoal, no caso do Overwatch, o pessoal que tava esperando o PvE, com certeza, o pessoal foi passado pra trás. Sacanagem. Né? Foi deixado de lado. Isso agora, pra quem tá lá, porque, tipo, velho, eu só quero, tipo, brincar um pouco, jogar com o boneco que eu gosto e, tipo, dar uns tiros na galera... Acabou. O jogo, mas de graça, faz isso. E é por isso que, sabe, eu posso falar que ele é o pior jogo do ano, porque se fosse só uma questão de expectativa, os fãs de Overwatch, que nem os fãs de Pokémon, que esperam. Sim, tipo, sim. Na questão do Overwatch, que eles prometeram, né? Eu acho que isso é sabe qual é a parte que também é muito escrota em relação a dessa coisa do PvE? Os caras literalmente olha que a versão que a gente já tem feito desde 2019. Agora paga R$50 pra jogar ela. E cada um dura meia hora. Sim. Sim. É, não, é bem lixo. É uma puta sacanagem. Não importa de onde você veja, é só lixo. Acho que uma das coisas que... Eu já falei isso várias vezes. As coisas que eu gosto do Nimbus Company é que ele... Embora que ele tenha um sistema gacha, ele não abandona a história incrível que ele tem. O mundo que os dois jogos do ano passado criaram. É, mas você sabia que se, por exemplo, o jogo ele é feito para um nicho específico, que nem o Dan falou, nunca escutei de Limbus Company. Se eles abandonassem a história, os fãs simplesmente não iam jogar e colocar dinheiro, né? É um pré-requisito pro jogo dar certo, ele conseguir manter esse nível de qualidade. O quê? A história? É. Porque imagina, você jogaria Limbus Company só pelo gameplay? Só pela história? Sem a história. Sem a história, sem o charme dos personagens. Só pelo gameplay e pelo sistema gacha. É um jogo que eu seguraria. Os personagens e a história é o que faz o jogo. Principalmente, esse eu tenho que comentar também, que normalmente em gacha, em Genshin, em vários jogos, é muitos personagens. Vários. Nesse jogo, é 12. Só 12. Uhum. E tipo, o gacha é que você consegue identidades novas deles. Tipo, sei lá, a identidade do novo personagem que ele trabalha para uma certa empresa, vamos dizer assim. É isso, o gacha. O bom dia. É que nem Barbie Operária. Eu ia falar que é que nem jogo de anime, a gente tem um Naruto. Agora tem um Naruto com a roupa azul. Naruto de praia. O bom disso é que tem character development. Todos. Sim. E, tipo, você consegue aproximar de todos, você consegue, tipo, que eles estão sempre lá. É, o Dissidia Opera Omnia é o jogo de Dissidia que é gacha, e a história dele é muito melhor do que o Dissidia NT, que também tem essa questão um pouco do free-to-play, Battle Pass, e acaba sendo pior que o gacha. Aliás, eu odeio o Battle Pass, no geral. Eu odeio o conceito de Battle Pass, no geral, também. É, qual que é a questão? No Dissidia NT, incrivelmente, o gacha não é pra pegar os personagens que você gosta. O único jeito de pegar os personagens que você gosta é jogando a história. O gacha é só de arma. É, só de arma, você falou. Só que, tipo, você vai querer jogar com o Cloud sem a Buster Sword? Não. É, pois é. E o jogo, quando ele quer ser predatório, ele é muito predatório. Pois é. Entendeu? Que é igual que acontece, por exemplo, né? A gente tava falando da Nintendo. O Mario Kart Tour lá, eu acho... predatório também. Nossa, Mario Kart Tour é extremamente predatório. Porque, né? Tipo, sabe, beleza, ai, Mario Kart de graça, então não sei o quê. Não é achar, ele é. Então. Aí, tipo, aí deixa eu jogar com um bonequinho que eu quero. Não, não, vai lá no cano, compra o Pague-me. Vai lá no cano. O bom... Escolha um deus e reze. O bom também do Limbus Company é que a grande maioria, tipo, grande maioria das identidades tem alguma utilidade. Ninguém é inútil. Não é só, tipo, versão de praia e acabou. Aliás, eu posso falar um drama que rolou em relação a isso? A coisa boa do Limbus é que, tipo, você tem dois personagens, mas na maioria das batalhas você pode levar 5, em outros pode levar 7. É, tipo,
Cada personagem tem uma passiva de suporte, que se eles não tiverem na batalha, essa passiva pode ativar pra ajudar a pessoa que tá, realmente. Então, tipo, cada identidade tem algum uso pra alguma coisa. Então, tipo, algum nicho. Eu posso falar uma palhaçada muito engraçada que eu ouvi do Limbus? É uma parada que teve uma coisa de evento de praia, né? O padrão. E sabe o que aconteceu? A comunidade ficou puta porque a roupa de banho que deram não era nenhum biquíni ultra extravagante, era só roupa de mergulho, tipo mergulho mesmo. Foda-se. Pera. Você tá falando de qual jogo? Limbus Company. Sim! Isso rolou. Não, é sério. Não, é sério. Isso é muito estúpido, velho. O pessoal ficou bravo. O pessoal tá de biquíni. Não, não é. Ah, não, calma. Calma, não é só isso. Calma, me dá um segundo. Ele tá processando. Ele não é o core, coitado. Eu ia falar, mano, quando eu ouvi isso, falei, cara, isso é a merda mais engraçada que eu ouvi no porque, dia. Por quê? Porque o que eu falei, esse lance é tipo o que acontece com o Dead or Alive. Eu só espero que eu não ache nada horn aqui. Pronto, achei. Show. Não, eu achei algo muito normal. Tarde. Cheguei muito tarde. Lá na boca. Eu vou mudar isso e eu vou... Achei nada horn, chego na boca. Aqui, é isso. Que vem. Chega muito tarde? Ah, a gente ainda não terminou. É isso aí. Isso deixou a comunidade puta. Sério. Não, mas isso não, e é sério. Isso me deixou puto. Eu falei, mano, eu rezei pra. Por favor, Limbus Company. Não sei que nem todos os outros gachas e biquíni sexual, porque praia sim. Tipo, isso. Então, mas vai ter que bom. Só que aí que tá. O pessoal reclamou. Falei, ah! Mas é isso, porque tipo, você tem que entender que depende do nicho que você tá, isso é importante ou não. Cara, o exemplo Mordes daí, Dead or Alive 6. Dead or Alive 6, o pessoal chegou e teve a ideia brilhante de falar: não, nosso jogo não é sobre meninas peitudas. A gente apenas. Vai fazer todos os personagens agora com roupas comportadas. Foi o jogo que menos vendeu na história. Só falando, o jogo ele tentou levar as coisas mais sérias. Ele ainda tinha roupa daquele jeito. Só que ele falou, a gente vai tentar levar mais a sério. Só ter falado isso, tipo, o jogo vindo menos. Sim. O Limite, eu entendo o seu ponto e o seu pensamento tá 100% correto. Bônus por isso. Mas o jogo de gacha, ele se sustenta na base do fanservice, na questão de fazer o que o fã quer, do tipo de personagem que o fã quer. Então, se você erra o tipo de coisa que o fã quer, e vamos ser honestos, boa parte dos fãs vai ser gente tarada, besta, que não Sim. consegue diferenciar uma cabeça da outra. Você está falando. Sim, mas sim. Eu agradeço a Limbus Company pra não fazer algo tão sensual, porque eu não quero que ele seja genérico. A parada idiota do que eu vi é seu, sabe? Isso é bom. Esse ponto é seu, mas a maioria do pessoal só quer ver a Pinch Elefante, entendeu? É. Isso. E outros só querem ver o mundo queimar. Também, além disso, tipo, eles ficaram putos também que tem um outro personagem. Pelo que eu vi, rolou ameaça de morte. Tem um outro personagem aqui que, tipo, o pessoal considera, tipo, porque ele é sexual e a outra não é. Que é isso aqui. Ah, sim. Mas isso é sexual? Ele tá com a jaqueta aberta. É só isso. Parece desenho de IA, mano. Não, parece. Não é. Mas parece. Mas tipo, o pessoal fica falando: esse personagem tá sexual pras meninas e a personagem feminina não tá sexual. Porra, velho. Isso não é sexual, mas ok. Então, velho. É isso que eu tô falando. Ai, meu Deus. Tipo, meu irmão em Cristo. É, se na verdade, se pá, a roupa de látex dela colada é mais sexual do que essa jaqueta. Sim, aí. Sim. Essa é a coisa. Sim. Eu foco em mim. Qualquer jeito. Mano, que besteira, velho. Sabe a piada do fuck you mean? É, não tá sexual bastante. Fuck you mean. É da fuck you mean. É tipo a coisa da Mitra, tá ligado? Que eu prefiro. Que honestamente, acho que ela fica mais bonita coberta do que do jeito que ela era.
Tá vendo? Eu acho que isso é unânime. Eu nunca gostei dela, então pra mim, foda-se. É. Eu tô no meu barco. Tipo, eu não poderia ligar menos. Tipo, eu dei um tiro, mas não é o que eu falo. Justo. É aquela coisa. Pra mim, tipo, eu acho que ela fica mais bonita. Bem, eu ainda não vou passar pro Mitra. Eu vou lá. Nabucco, rapidão. Nabucco. Hoje teve torneio. Eu tô com a Blank. A gente tá mandando mó bem. Boa. E sabe qual é o nome do time, Nabucco? Que foi a ideia minha? Diz aí. Metal Chocobo. Metal Chocobo. Gostei. Eu vou lá, gente. Tem que jogar a Grand Finals. Boa sorte. Que rima. É doubles. Eu falei pro Break, que o Break não, pro Limit, que se nem entrasse. Ninguém viesse palavras de desenho, todo mundo marcasse, eu jogava com ele. Eu falei, eu vou jogar com você, foda-se. Aí a gente manteve ela. Aí, Big Chum. Eles me salvaram. Eu vou só mostrar aqui uma coisa. Porque eu levei hoje um pendrive pra faculdade. Eu no pendrive eu coloquei. Não sei se eu vou terminar, mas tá ficando legal. Eu coloquei o programa que eu utilizo pra fazer pixel art. Sabe? Sim. Aí eu fiz o. No tempo que deu, porque é uma aula bem complicada, eu fiz o inimigo do jogo. Deixa eu ver. Cadê na boca? Show us. Foi a primeira coisa que eu pensei. Acho que todo mundo pensou nisso. O que é? O Capitão Falco. Falcon Punch! O pior é que eu lembro que eu já tinha mostrado pra vocês, não sei se vocês vão lembrar, arte do boneco. Mas, Nabucco, eu tenho que falar, você acertou muito bem, porque esse parece o personagem perfeito pra dar um soco na cara. Tipo, sim. Ele é genérico o suficiente pra eu matar sem dó. E eu acho que quando você faz isso no inimigo, você fez muito certo. É verdade. Porque isso só me lembra do meme do eu não ligo, é menino bastante. Menino só me lembra bastante. Desse meme. Como assim? Okay. É pro menino que parece mina, tá ligado? Ah, então, sim. Não ligo, é feminino bastante. E uma coisa que eu fiz. Eu fiz ele com. As cores, eu peguei cores bem simples, né? Uhum. Porque como vai mudar a cor pra representar o tipo de ataque, fica até mais fácil de só trocar assim. Ah, sim. É mais fácil de programar também, né? Acho que você nem precisa trocar o sprite. Você pode só comandar pra trocar a cor do branco. E eu acho que é isso por hoje. Essas são as cores bases do novo Milhas. O básico vai ser utilizado, o zero. Milhas Moraes. Zero em casa e X ou Mega Clássico em casa. Caralho, Mega Mix 9. Se você misturar as Mega cores X9. Dele. Se você misturar as cores dele, realmente vira o Capitão Falcon. Literalmente. Não, mas é aquela inserção. Você é fã do Capitão Falcon, então. Fez uma inserção. É. Tá justo. O último chefe vai ser o Little Mac. Mas enfim. Vai ser um menino de chave, o último chefe. Isso. Menino com uma chave grande. É. Mas é isso. Vai acabar a live. Pô, mas tava rendendo, velho. Eu tava dizendo bem. Que droga. Eu também. Que pena. Vamos mandar mais uma hora, não, brincadeira. Aí, cara. Eu acho que minha irmã tá dormindo, então. É, então. Amanhã eu tenho terapia também. Eu tenho que manter o horário. Mas é isso. Ah, mas tá ficando legal. Eu tô gostando. Tô fazendo assim meio sem compromisso, mas tá ficando legal. Geralmente é nesses desenhos que eu acerto mais, né? Quando eu tô sem compromisso. Tem que começar a trabalhar sem compromisso também. Porque os skate pede o negócio, foda-se. Fazer do meu jeito. É, e foda-se. Às vezes dá vontade, eu só não tenho essa coragem ainda. Eu gostei como desenhei. Eu pretendia fazer um desenho base pra ir mudando o design, mas eu gostei como ele ficou. Uhum. Ele ficou com uma aparência poderosa e imponente, mas ainda mais descolado, sabe? Ele parece do mundo Oswaldo. Uau, ele é tão descolado. Ele é tão cool. Ficou legal. Ele é tão cool. É. Ele é tão burro. É. He just like me for real. Pô, ficou maneiro. Ficou legal, né? Bom, então vou ter que encerrar isso daqui mais cedo. Deixa eu só fazer um brilhozinho aqui no cabelo, só pra falar que...
Né, que ela tem um guarda-chuva. Oh, nossa, você fez um drone muito bem animado aí, Nabu. Eu falei isso pra ele. Que ele fez um puta drone da hora. Tipo, Nossa, eu adorei a ideia que você teve pra mostrar que tá girando o negócio. Eu só tenho que falar uma coisa, Nabuco. É. Você tá ligado que se isso fosse de verdade, ele não ia estar voando, girando verticalmente. Falou o fã de Mega Man, que tipo, teu falou fã de Mega Man. Que tem um capacete que tanca a porra de um tiro carregado de energia solar. Mega Man. Eles usam, sei lá, antigravidade, ceratânio, qualquer coisa. Aí o Nabuco não falou ainda se eles estão voando ou se é só um ventilador. Você acabou de dar duas ideias pra ele. É, eu. Olha, Break, eu sei que não faz sentido, mas vamos ser sinceros. Fica maneiro, então não importa o sentido. É isso aí. Por que, que a Peach vai virar um gatinho? Só porque eu queria ver ela de gatinho. Acabou. É isso. Ai, ai, não fala isso por causa do Mario Wonder, cara. É, agora o cara é elefante. Eu mudei de gosto. Por que, que a Peach vai virar um elefante? Bom, meus queridos fãs. Eu queria ver ela como elefante. Esses últimos anos foram difíceis pra mim. Ave Maria. Depois que o Charlie saiu, fudeu tudo. Ai, cacete. Bom, beleza. Acho que eu tentei fazer uma breve finalização pra falar que eu semi-terminei. Amanhã eu dou uns retoques. É isso, ó. Yeah, poderosa. Eu gostei dela. É, ficou muito maneiro esse desenho. Foi legal, né? Pena que aconteceu no Wii. Porque ela roubou a cara. Que bom que você entendeu, né? Tipo, aquela coisa assim, não precisa desenhar. Não, ela roubou as garras do Nulo que eu tenho, aquelas amarelas. Isso. Sem detalhe, né? Tá só um bagulho. Ela roubou. Sim. Mas a única coisa que eu não gosto dela é o mestre dela. Ah, mas aí, mestre. A gente já não tem professor bosta, né? Normal. Quem que é o mestre dela? Um excelente argumento. O único que vai dela? É o Fang do Street Fighter V. É aquele cara que é todo magro e usa os óculos. Homem-pombo. É que eu gosto dele. Eu não acho ele um personagem ruim. Fang. Eu só realmente não é pra mim jogar, mas eu acho ele legalzinho. Agora a aluna dele é bem mais da hora. O pior é que eu não gosto do Fang. Não, eu gosto. É personagem bizarro. Geralmente personagem bizarro, assim. Só quando realmente, tipo, força demais a barra. Mas geralmente são personagens que eu não consigo desgostar. Eu só não sou main, mas eu acho ele legal. Ah, sim. Ele parece o teclado do Rammstein. Na época de 2004. Eu mandei ele no Amigos pra você ver o mestre dela. Deixa eu ver, calma aí. Eu tô confuso aqui no computador. Claro. Nossa, que feio. Nossa, isso que você não viu. Tipo, as poses que ele faz no meio da luta. Ah, mas não, na boa. Eu preciso defender. É bizarro. É os últimos minutinhos aqui da live, eu preciso defender ele. Ele tem um design muito da hora, porque o que acontece? Na história, ele é o próximo número 2 da Shadaloo. O Bison, ele precisava de alguém pra ficar do lado dele. Sim. O Sagat, tipo, foi afastado, aquela coisa toda. Então chamou ele pra ser o número 2. E ele é tão obcecado pelo número 2 que todos os golpes dele dão 2 hits. Isso é genial. Isso é muito foda. Isso é muito legal. Verdade, eu tenho que elogiar as cores dele. Eu gostei das cores. As cores são legais também. Ele é legal. Esse é muito chato. É que a movimentação dele pra mim é muito estranha pro meu gosto. É? Ah, o desenho é horizontal. Que droga. Quem é bizarro? Fang. O Fang. Não, ah, Fang, tá. Ah, o Show é grande. Mas... Você quiser o Show é grande. Isso, o Show é grande. É, não o Fang do Sniper, tá? Isso. Não, ele é o Show é grande. Não tem nem como dizer que não. Eu tenho certeza que ninguém lembra que boneco é esse. Eu tô de boa. Fang do Sniper, tá lembra? Tá favorável, Dan? É, não, tá favorável. Agora eu tô fazendo aqui, tá favorável. Tá fazendo aqui ou ali? Tô fazendo aqui. Boa, pegou. Tô fazendo aqui. Bom, gente, vamos ter que terminar então. Vamos mostrar os seus desenhos. Deixa eu dar uma passada aqui. Pô, Daniel, você tá treinando os rostos da hora, hein? Deixa eu ver. Tá ficando bom, hein? Pior que eu gostei, hein? Porra, DMT. Caraca, DMT. Tem que me ensinar a fazer uns rostos da hora, assim, também. Tá incrível esse rosto, cara. E do lado tem o Joker. Do lado esquerdo tem o Joker. Ah, o Joker. Ah, não, é o Anubis. Cara, não, isso aí, pô. Fuck you, mean.
O da direita. Não, o da esquerda é o Anubis. O da direita. O da esquerda é o Anubis. A piada do fuck you mean. A esquerda do Anubis. Você tá vendo até o DMT, Anubis? Eu tô. Não é tu, não? Não é tu, não? Você tá me chamando de um maluco de cabelo curto e óculos. Estou. Ué, a pera é o quê? Isso é só fuck you mean? Isso é literalmente só você tá resumindo a minha personalidade inteira com isso. Maravilhoso. Não, Anubis. Eu sempre chego numa hora boa. Anubis, na boa. Eu vou falar. Eu acho que se perguntar pra esse cara da esquerda qual combo específico de Dragon Ball Fighters, ele vai saber. Então é você mesmo. E just like me, for e o cara da direita é o limite. Eu diria que o cara. Eu diria que o da direita me lembrou. É o limite. O da direita. He just like me for real. Sabe o que o da direita me lembra? Alguém que jogou ou conhece Skies of Arcadia? O nome não é mesmo. Eu conheço, só não joguei. Conheço muito por cima. Skies of Arcadia, sim, eu conheço. Então, parece um personagem de Skies of Arcade olhando assim, tipo. Sabe o que é o pior? Você tira um óculos, bota uma linha espetada na cabeça, vira o sol. Não, né? Pensei muito, muito numa piada idiota. Tipo, se fosse fazer o primeiro desenho, o que seria o limite, né? Aí coloca Mateu, aí ele faz o outro lado, Mateus. Perfeito. Não, perfeito, não, perfeito. Que bondade. Não, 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 aqui dá pra você, ó. Aqui pra você. Também. Ai, cara, eu pensei errado. Aqui pra você também. Perfeito. Você tava falando em win, deixa eu mostrar já o meu logo de cara. Deixa eu entrar, deixa eu passar a tela. Tem aqui. Flawless Victory. Flawless Victory. Victory. Fatality. É aqui agora, mano. É aqui agora. É aqui agora. Ainda tem coisa pra mim mexer na luz, mas assim, tá legal. Eu gostei do conceito. Eu queria fazer uma perspectiva exagerada. Eu achei que ficou bom. Achei que ficou bom. Sim. Vai ela, tentando pegar naquele lugar, né? Go! Então, é isso que é legal, fica subjetivo. Você não sabe se ela vai matar a Chun-Li ou se ela gosta muito da Chun-Li. Ui! Você não sabe. Não sabe. Às vezes os dois. Talvez os dois. Tá porque todo desenho é um storytelling, né? Então, fiz o storytelling. Vamos lá pro break. Deixa eu ver aí. Ah, eu tô orgulhoso de como ficou. Consegui colocar um pouco mais de personalidade nele. Eu só tô pensando como que eu vou fazer as cores ainda. Mas eu tô feliz que agora ele parece mais do mundo do Osvaldo mesmo. Tá bem legal. É verde tá com laranja. E eu vou perguntar, a espada dele é de 2 metros que nem a do... Não, sim, é a espada da irmã. É que você perdeu esse pedaço da live. Ele é um pouco um cleptomaníaco. Ele leva alguma coisa de todas as pessoas que ele derrota. Tipo, você derrotou e você falou, nossa, esse Eclipse é a minha coisa que mais valiosa pra mim. Ele vai roubar e vai levar com ele. Ele derrubou o Osvaldo pra estar com a gravata ali pendurada? Ele é do mesmo universo, ele tava na mesma empresa. Todos os personagens do universo, acho que tem. A maioria, pelo que eu vi. Eu tô orgulhoso do jeito que ele ficou e agora eu consigo me aprofundar um pouco mais no personagem, que ele tava muito sem graça. Aqui o DMT perguntou, todos os personagens desse universo vão estar com a gravata, que trabalham na mesma empresa. Aí a coisa aí, como que eu vou usar em cada personagem? Ele o Break, pergunta. A segunda personagem ali, por que ela tem a espada do Slash Angemon? Porque ela tem, ué, que ela pode. Porque ela roubou. mas a espada do Slash Angemon é o braço dele, ela não pode ter roubado um braço. Na boa, okay. Se ele derrotasse o Nulo, ele ia levar a mão do Nulo. Ok. Ela leva a outra mão. Eu vou te falar uma coisa dela. Ela tá me lembrando uma personagem. De Mega tipo... Man. Não. Tipo, de baixo lembra Mega Man Zero, mas tipo, o cabelo. Gente, na boa, esse daqui é meu jeito de fazer armadura. Esse aqui. Não, eu achei mas que o Brick ia falar assim, gente, na boa, tudo que eu faço lembra Mega Man Zero. Tolice! Você se esqueceu do fato de que eu sou um Mega Man Zero fan. Tipo, na boa, é assim que eu faço armaduras. Justo. Tanto é que quando eu tava fazendo, mandei pra minha amiga de moda, que eu falei pra ela, tipo, cara, eu tô sendo sexista com essa armadura, alguma coisa assim, mas eu pra pensar, tipo, essa é a armadura do herói, essa é a armadura do Nulo, é só o jeito que eu faço a armadura. Então, tipo, todos os meus personagens que usam armadura são assim. Brain, só uma coisa. Você não tá sendo nem um pouco sexista numa mina que tem uma entrada de apontador na armadura.
Sim, parece. Ai, vou ter que fazer um meme. Ela pega a espada dela, tá perdendo o corte, ela vai enfiar a espada. Vai falar, botar isso daí no borrachinha. Não, o negócio dela é que ela tem arma. Ela faz coisa com gelo mesmo. Ela é um Gyarados. Se não me engano, você tinha falado que é uma lança, né? Que ela tá na mão, não é? É, eu queria que fosse que ela focasse mais, né? Eu queria que ela fosse mais tipo de pesca, falou, né? Sabe? Então, no país dela, todas as coisas são baseadas no mar. Então eu queria um personagem que é focado nesse, tipo, embaixo d'água, então tem uma lança pra pescar. Só que ela faz com gelo, ela não precisa carregar nada. Ok, eu só tenho que falar isso. Eu queria que ela fosse um personagem brutal, que representa o estilo. Olha o amigo. Estilo você, do... olha o amigo. Cara, eu achei interessante que, tipo, a personagem, ela literalmente tem aspectos que me lembra da Undyne. É verdade, lembrando da Undyne. Sim. Caraca. Mas ela não é tão gente boa quanto a Undyne. Ela é pra ser um personagem, tipo, na beira de ser chato, sabe? Insuportável. Eu adorei que você falou isso. E, tipo, eu penso que a primeira imagem que me vem na Undyne é a primeira vez que você vê ela. Uhum. E, tipo, com a armadura. Com a armadura eu fico... Calma aí, mas ela não é gente boa. Não, ela não é tão gente boa quanto a Undyne. O que você vê é o que você tem. Tipo, se ela tá com cara de que odeia você, ela provavelmente odeia você. Odeia você. Isso me lembra de uma parada aleatória, né? Que tipo, sabe aquela coisa onde eu tô no ônibus, tem nada pra. Eu só tenho que esperar, então tô pensando em coisa aleatória. Uhum. Uma única frase aleatória que eu pensei que fosse uma interação entre, por exemplo, o Core e a Dragão seria: você quer mudar o mundo, certo? Mas você acha que consegue? Sim. Se eu socar o mundo. E impede ainda, tá ligado? Impede. Qualquer coisa. Eu penso muito no que o personagem investe, em como ele se movimenta e onde que ele vive. Ela mora num lugar perto d'água e ela faz as coisas embaixo d'água. Eu quero uma arma que funcione bom pra pescar. Ela tem um dragão de estimação e ela se chama o dragão. Então a armadura dela tem aspecto de dragão. Ele é pra representar um personagem de RPG, tipo Cloud, Link, parece um personagem de videogame. Ele é um pouco de um kleptomaníaco. Mas ele é, tipo, esse herói histórico, quase que um príncipe. Então ele tem essa roupa mais casual, mas um pouco mais arrumada também. O Oswaldo é um pouco desleixado. Por isso que a única coisa que ele tem de certinho é a gravata. Onde que ele se mexe? No metrô, ônibus, esse tipo de coisa, sabe? Eu vou comentar que você falou essa parte do... de herói tudo, que ele é kleptomaníaco. Isso é qualquer herói de RPG, que qualquer baú que vem essa é piada. Que mata essa é a piada. Ele funciona no sistema de ranking, onde ele derrota as pessoas e vai subindo num ranking. E tipo, ele só leva as coisas como spoiler da batalha. Tipo, eu ganhei, eu vou levar seu sapato agora. Tipo, dane-se, tipo, totalmente foda-se, né? E aí eu queria que ele casualmente pegasse as coisas de outros personagens pra vestir. Tipo, eu queria que ele ficasse um pouco na broderagem com os personagens fazendo essas coisas. Então eu queria desenhar ele com a jaqueta do Oswaldo. Ele casualmente só pega e fica com as coisas dos outros. Tipo, eu achei, é meu agora. Já é. Adorei. Muito legal. Bom, vamos ver. Falta o Noobs? Cadê o Noobs? Olha aí. Eu tenho dois. Boa. Gostei desse estilo de arma. É bem maneiro, cara. Eu gostei que a luva dele... Presta bem ele atenção... Ele é literalmente um ventilador. Não, presta bem atenção na luva em si. Esquece o ventilador. É a luva do Cavern 9. É a luva do Cavern 9. É, sim. Eu desenhei um kanji aqui também. Na verdade, isso é bom do Link do Na verdade, o Anubis... É o Magak, não sei se Magak você usou isso como referência, mas a luva dele parece muito a luva de quem tem neuropatia na mão. Como é que tipo, é? Tipo, você... Que é uma luva que ela puxa pra trás pra... Você, gente que tem problema nervoso na mão, tem algumas luvas que tem umas linhas assim que elas puxam ela de volta pra trás pra você conseguir abrir. É. Anubis. A ideia é pra poder... Mas o... É mais que quando a gente vai tomar uma beta, não vai sair da mão dele. Mas é meio pra aí, aquele, a ideia aquele, é essa, ele pode abrir a mão e não cai. Aquela bota ortopédica que o pessoal usa pra imobilizar é igualzinha a bota do Chrysalis do King of Fighters.
Igualzinho. A bota do Crisard vai tirar, sabe? Ele não tá errado. Ele não tá errado. Eu sei que ele não tá errado. Por isso mas que eu a ideia é parecida com essas luvas aí mesmo. A ideia é que puxa pra trás mesmo. Ô, Nubis, tá bem legal. Puxa. Mas tem uma coisa que tá me incomodando. Diga. É, a mão mais pra frente não tá batendo com a perspectiva do braço. Tipo, parece que ele tá com a mão virada um pouco pra mostrar a arma pra mim. Tá virada. É que nesse jeito que tá, parece que, tipo, o que é meio de animação, né? Não, é que o que eu tô pensando é que ele vai literalmente cortar o próprio braço. É, tem que. É, tá esquisito. A posição do braço é da mão, é verdade. Tipo, é o único problema, mas de resto é incrível. Ele pode acertar o próprio braço com esse negócio, a não ser que, sei lá, ele só deixe tangível quando ele for atacar o oponente, tá ligado? Pronto, ó, tá vendo? Pronto. Eu pensei. Ah, desculpa. O Miles, ele é super bem treinado com a arma dele. O Astra rouba a mão dele e corta fora a própria mão, tentando. deixa eu perguntar isso, só por curiosidade. Só por curiosidade, Anubis. Mas geralmente fechar isso daí, então isso geralmente nunca vai acontecer. Ah, tá. Por curiosidade, não, falei errado. Uma coisa que eu achei interessante é que isso é uma coisa que eu acho que eu veria em Mortal Kombat. Eu duvido nada, tipo, algum personagem de Mortal Kombat com uma coisa assim na mão que vira uma serra, alguma coisa assim. Tipo Cyrus. Inclusive, o Anubis, ele deu mole, porque tá vendo essa parte amarela do terno do personagem dele? Se ele tivesse um outro desse no outro lado, poderia ser tipo um marcador. Tipo, a lâmina passa daqui, a lâmina, sei lá, ela entra pra dentro pra não cortar a mão do cara. Tipo, um identificador pra evitar que ele corte a própria mão, tá ligado? Ele podia ser esperto nesse ponto. O que, na verdade, é o que algumas serras de marcenaria usam hoje em dia. Viu? É. Viu? Caramba. Viu? Eu não fui burro, tá vendo? Eu tô com meus pés onde precisam estar. Aí no chão. Você vai mostrar o outro? É isso que eu ia falar. A carta de 5 estrelas do Arthur. A carta de 5 estrelas. A carta de 5 estrelas. Tá, ó, tem uma coisa só que eu vou comentar, mas eu acho que você ainda tá produzindo, tá pintando, então, tipo, você vai sentindo, né? Mas é só tomar um cuidado. Como é uma cena que tem muita chuva, muito pingo, muita coisa, é aquela história do tipo, se você bota detalhe em tudo, nada tem detalhe. Nada tem atenção. Nada tem atenção, exato. Então, assim, tem muita poça que tem muita marcação de pingo sem precisar. Saca? Tipo, chama atenção. E não precisa. Eu acho que você pode, tipo, nessas que são mais, assim, longe do personagem principal, você pode deixar mais sugestivo, mais, tipo, aquelas formato de água, tipo, redondinho, sabe? Sutil, assim, até na pintura, não precisa ter linha, sabe? Pra não ficar tanta informação visual nessas partes. Só essa dica. De resto... tipo, a gente funciona aqui na Nintendo 64, Anubis, a não ser que esteja focando, não carrega. Então não precisa pôr tanto. É, e deixa só sugerido, não precisa ficar colocando tanto, sabe? Deixa só sugestivo. Sugestivo, não, sugestivo não. Calma aí. Aí é embaçado. Aí tá falando da Peach do Mario. A Peach seca. Mas enfim. E é isso. Terminou nossa live. A gente tá aqui de volta. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Que provavelmente não foi ninguém. Depois vai pro YouTube. Algum momento. E é isso. SGP. A gente também faz live de desenhos. E espero que vocês tenham gostado minimamente do nosso papo esquisito aqui. Uhum. Muito obrigado a todo mundo. Boa noite. E até a próxima. Até a próxima, pessoal.